Hoje o tema da aula é pelo fim da violência, né, que é o objetivo maior desse curso, e se trata de atuação em redes de atenção às adolescências e juventudes, políticas públicas nos territórios, né? Então eu vou estar falando aqui sobre a linha de cuidado de adolescentes e jovens, que foi construída numa perspectiva do território de São Paulo, mas que nós esperamos, né, que essa linha seja construída no território, em 100% do território brasileiro, né? E estaremos também aqui hoje compartilhando com vocês a estratégia Juntos na Prevenção. E comigo aqui, eu tenho a honra, né, tive a honra de convidar, e estou vendo que ela já está na sala. Já, né? A Aline Batistella, que é mestre em antropologia social pela Universidade Federal do Mato Grosso. Ela é indigenista especializada com atuação no Serviço de Promoção dos Direitos Sociais e Cidadania, na Coordenação Regional Litoral Sudeste, do CRLISE, de Itanhaém, São Paulo, que é uma das áreas, né, da Fundação Nacional dos Povos Indígenas, da FUNAI, com quem compartilhamos também uma experiência do Juntos na Prevenção. Aí eu vou poder passar já. Pode começar já? Então, e no segundo momento, a gente vai fazer esse primeiro momento falando de políticas públicas nos territórios, e no segundo momento da aula, às 10h30, estaremos com o Alan Gomes de Lorena, né? Nós iremos apresentá-lo, né? Que de fato vai fazer o encerramento, né? A última aula, que trará, né, caminhos, né? E apontará que sim, precisamos combinar com os jovens como eles querem se cuidar, tá? Próxima. Posso passar? Ou eu posso passar aqui? Não, eu passo. Posso clicar aqui? Então, nós começamos com alguns conceitos das juventudes, né? De uma forma mais ampliada, né? Mais geral. E agora eu trago, então, o conceito que a gente usa na linha de cuidado para a saúde na adolescência e juventudes, para o Sistema Único de Saúde, que eu já disse aqui que foi construído e pensado no território de São Paulo, do estado de São Paulo, né? E é o conceito que a gente traz, então, para trabalhar com redes de atenção integral à saúde. Então, de uma maneira geral, considera-se que a adolescência tem início com as mudanças físicas da puberdade e segue até a inserção social, profissional e econômica na sociedade adulta. Já trouxemos em outras aulas esses conceitos, mas é para reforçar. Tá? Da onde que estamos partindo do ponto de vista de profissionais de saúde, assistência social, de educação, em relação a políticas públicas, né? Então, o que está dentro das políticas públicas, né? Qual o conceito que nos norteia? Então, apesar dessas nuances estarem intrinsecamente relacionadas, as adolescências e puberdade não são a mesma coisa. Nós já sabemos disso, né? A gente vê isso na prática o tempo todo. Enquanto o termo puberdade diz respeito às mudanças fisiológicas que dão início ao processo de maturação biológica e sexual, a definição de adolescência considera, então, a adaptação às novas estruturas físicas, psicológicas e ambientais, com as quais este novo corpo entrará em contato. Por isso, né, segundo Aires e os outros autores, né, falam, né, nós falamos em processos psicossocioculturais da adolescência. Então, a gente traz aqui uma composição, né, dos aspectos biomédicos que justificam, né, até com os processos psicossocioculturais. Então, aí
a contribuição das ciências sociais aqui o tempo todo presente aqui no nosso curso, tá? Então, se perguntarmos a eles, né, aos adolescentes, sobre o que marcou o início da sua adolescência, e até nós, né, nessa nossa trajetória, né, hoje com já adultos, né, nós mesmos, né, e alguns farão referências às alterações físicas, mas a grande maioria apontará alguma mudança ou descoberta que remetem às primeiras vezes, né? O primeiro beijo, o primeiro emprego, o primeiro desentendimento com a família, a primeira grande decepção, etc. A gente enviou para vocês uma sugestão de podcast, de conteúdo em podcast, que foi feito em experiência, né, na região de Santo André, onde a Ana Clara e o Patrick, e acho que o Jefferson também estava nessa experiência, né? Provavelmente. Eles trabalham bastante essa questão junto com os profissionais, e isso é muito presente, né? Por isso que é legal, até quem não ouviu essa experiência depois, né? Se debruçar, né? Tirar um tempinho para ouvir essa experiência, tá? Então, assim, as definições de adolescência e de juventude no campo da sociologia, então, aí a nossa contribuição, né, a contribuição das ciências sociais, não se referem a uma idade precisa, mas um papel social diferenciado. Nessa perspectiva, as noções de adolescência, especialmente de juventudes, também correspondem à ideia de movimentação, de contestação, de instauração do novo e provocação de mudanças. Então, a gente pode também observar que, durante todas as transformações sociais aí, de décadas, a gente sempre vê que quem está aí na atuação e na transformação são sempre as juventudes, né? Então, as juventudes são responsáveis pelas mudanças dos cenários, né? Dos nossos cenários políticos, né? Até. Assim, não são apenas os adolescentes e jovens que precisam se adaptar à sociedade na qual se inserem, pois a sociedade também muda com a sua participação social, ou seja, a sociedade também está sempre mudando com a participação social das juventudes. E por isso que também é importante a gente estarmos promovendo a participação social. Dos jovens, nossas redes, né? Nas redes que atuamos. Consequentemente, cada nova geração, né, que integra as instituições também contribui para a sua transformação e sua experiência comporta algo diferente do que foi a adolescência e juventude das gerações anteriores. Então, fica aí a impressão que a gente não conhece o que é juventude, né? Que a gente até esquece desses nossos processos, né? Dos processos que a gente atravessou quando éramos adolescentes e jovens. Próximo, Regina. Entre os documentos mais recentes que garantem esse direito, né, que... Não, acho que é no anterior. Só um minuto. Não. Então, próximo. E daí, agora, propriamente dito, eu trago aqui para compartilhar com vocês uma política pública que foi construída desde 2016, em meados de 2016, 2017, e que foi publicada em 2018, que é a linha de cuidado para adolescência, linha de cuidado para a saúde, né, na adolescência e juventude para o Sistema Único de Saúde. Entre os documentos mais recentes que garantem esses direitos, a gente destaca, né? É destacada pela linha, né? As diretrizes nacionais para atenção integral à saúde dos adolescentes e jovens na promoção, proteção e recuperação da saúde, que foi publicado em 2010. Documento que propõe uma reflexão sobre a necessidade de um modelo de atenção à saúde integrado entre os níveis de poder, né? Os níveis federal, estadual e municipal, considerando as especificidades de cada região de saúde. E aqui, gente, eu vou estar também contando um pouco, falando um pouco da linha de cuidado e da justificativa do porquê
ter essa linha de cuidado, tá? Do que motivou e das justificativas da construção dessa linha, tá? Então, como temas estruturantes para atenção à saúde integral de adolescentes e jovens, estão nessas diretrizes a participação juvenil, a equidade de gênero, direitos sexuais e reprodutivos, projeto de vida, cultura de paz, ética e cidadania e igualdade racial e étnica. Então, vocês vejam que são componentes também que fazem parte da saúde mental, né? E outros documentos também do Ministério da Saúde, que já sinalizavam há bastante tempo, né, a importância de uma linha de cuidado para a saúde de crianças e adolescentes em situação de violência. Então, durante toda essa construção de legitimação dos direitos dos adolescentes, né, das crianças e adolescentes, o Ministério da Saúde já sinalizava a importância da construção de uma linha específica para esse público, tá? E foi, de fato, né, construída essa linha e foi publicada em 2017. Próximo. Só que a gente, quanto à população jovem, né, em 2013, seus direitos específicos foram reconhecidos no Brasil através da lei, né, que instituiu o Estatuto da Juventude, em 2013, que foi um outro documento importante para o reconhecimento dos direitos dessa faixa etária no SUS, né? E a saúde sexual e reprodutiva de adolescentes e jovens no Brasil, que foi publicado nesse mesmo ano, tá? A progressiva consolidação desse arcabouço de leis e diretrizes em prol do direito à saúde de adolescentes e jovens reflete a legitimidade que o tema de saúde de adolescentes e jovens vem ganhando na sociedade. Então, em 2017, foi publicada a linha de cuidado de crianças e adolescentes, né? E por conta de tudo que a gente já vinha discutindo a nível de Brasil, né? Regina Figueiredo está aqui, né? E ela, como pesquisadora, né, se debruçou e estudou mais sobre essas questões, né? Ela pode falar com mais propriedade do que eu, mas para vocês terem noção que, de fato, essa linha de cuidado tinha que a gente tinha que se alinhar, né, para que a gente trouxesse essa perspectiva das juventudes, né, que daí não se refere a uma faixa etária, né, que é da adolescência, que é até 18 anos, né, uma faixa etária, e daí a faixa etária se amplia. Próxima, por favor. E daí a gente vê, né, que a contribuição, né, da área da epidemiologia, né, o quanto é importante para a saúde pública, né, porque os dados epidemiológicos seguem alguns critérios, né, e como esses critérios estão alinhados a essa linha de cuidado, né? Então, existem critérios para magnitude, né, que são taxas de morbidade e mortalidade, que representam um grupo geralmente saudável. Então, adolescentes e jovens, maior parte das causas de mortalidade e problemas de saúde são passíveis de prevenção. Em algumas regiões, né, as juventudes representam mais de 40% da população, o que aumenta a magnitude global de suas necessidades de saúde. Então, isso, né, essa magnitude explica porque, quando a gente está nos nossos consultórios, né, na nossa prática diária, como que os problemas aparecem o tempo todo nos consultórios, nos serviços de saúde, né, nos atendimentos de acolhimento, né? Então, a gente, na prática, a gente já vê o tamanho dessa magnitude, tá? Fazem parte dos critérios também a transcendência, né, dos critérios, que se referem a ações de saúde que trazem a possibilidade de impactar positivamente a sociedade, ou seja, adolescentes e jovens, trabalhando ou não, estudando ou não, estão constituindo de fato as relações sociais ou familiares, estão atuando na sociedade e tem aí um impacto
que pode ser minimizado, né, dependendo do agravo de saúde, né, que dependendo da questão que apareçam nos nossos serviços, né, não só na área da saúde, como também na área da saúde social e educação, né, que as nossas ações podem impactar positivamente, né, tanto para esse grupo quanto para a sociedade como um todo. E os critérios de vulnerabilidade. Pelo fato dos agravos afetarem a formação das identidades de adolescentes e jovens, porque é uma fase em construção, né? E as juventudes, dessa forma, elas são permeáveis a ações de promoção à saúde, que incluem educação em saúde e cidadania. E daí a gente destaca, né, para infecções sexualmente transmissíveis, gravidez indesejada, abuso de álcool e drogas e violência urbana, que é o que a gente se depara o tempo todo nas nossas redes de atuação. Próxima. Adolescentes e jovens, eles compõem, né, eles participam de um mesmo território, o que favorece a identificação, né, o que favorece a nossa identificação, né, dos fatores de risco e vulnerabilidades. E assim, a gente também consegue identificar quais os parceiros para articulações locais, a troca de informações e as ações e como serão essas ações integradas. Entretanto, olhar com cuidado qual será o coletivo a ser considerado para cada ação de saúde. Então, quando a gente vai desenvolver alguma ação de saúde no campo do território, a gente lança a mão, né, de um coletivo de informações, de populações, né, que a gente vai aí fazer uma escolha para considerar nessa construção da ação, tendo em mente que tais agrupamentos às vezes produzem generalizações e simplificações que podem prejudicar a integralidade dos cuidados. Então, aqui eu vou trazer um exemplo no campo de STAIDS, quando a gente traz para a discussão da equipe, né, que eu estou no município que tem um baixo índice de mortalidade por agravo AIDS, né? E a gente deixa de considerar o agravo AIDS na minha região, né? E isso, às vezes, me gera para algumas equipes tranquilidade, né? Que podem ter um olhar que no município está tudo bem, que as ações estão sendo todas ok, porque, de fato, os dados municipais apontam que não há problema, né? Que não tem, por exemplo, indicador de sífilis congênita, né? Então, tem município que não tem indicador, né, que não tem, que aparentemente não tem sífilis congênita, mas isso, na verdade, nos mostra que tem aí uma subnotificação, né, porque dependendo do número populacional, é esperado, né, do ponto de vista epidemiológico, que tenha taxas, né, que tenha aí um indicador de sífilis congênita. Então, esse é um dos exemplos. O outro exemplo é esse que eu já falei, né, da mortalidade por AIDS, né? Ou que os casos de HIV, por exemplo, estão muito focados em populações heterossexuais, né? Então, no meu município não tem problema de população LGBT, porque não tem dados, né? Não tem dados, que bom, né? As pessoas não compreendem, né, que na verdade a gente tem que ter um olhar para a região onde meu município está localizado. Por quê? Porque os adolescentes e jovens transitam, assim como adultos, né? A gente transita em todas as regiões, né? Então, normalmente tem os municípios polos, né, que são os municípios de médio porte. Então, os jovens, adolescentes do entorno transitam e às vezes nem usam o sistema de saúde do nosso próprio município, né? Então, a gente tem que ter essa em mente, essa
essas condições, né, de sociabilidade dos adolescentes e jovens, e que, às vezes, se a gente não leva em conta, produz as generalizações, né? Ou uma outra generalização que a gente também, às vezes, pode simplificar é, por exemplo, que meu serviço de saúde não tem práticas racistas, né? Ah, não dá, não observo, já discuti isso na equipe e a gente não tem práticas racistas, né? E daí, lá nos dados, a gente vai ver, né, que jovens que morrem por AIDS são jovens negros, né? Então, não se trata apenas do nosso serviço de saúde, se trata de uma sociedade estrutural que já foi trazida aqui nas aulas anteriores, né, que a Regina já trouxe, que o Patrick, que está aqui com a gente, falou dessa questão do racismo estrutural e de outras questões também que, inclusive, todas as aulas apontaram já. Então, para operar tais recortes, é geralmente muito necessário contar com a participação social de pessoas e coletivos que procuramos incluir. Então, é importante que a gente traga as pessoas que estão lá próximas a nós e que têm essa discussão atualizada para estar construindo a nós e implementando a saúde, a nossa política pública, né? Que é uma política pública brasileira, mas que, de fato, nós executamos nas nossas redes, né? Então, de acordo com o Ministério da Saúde, produzir saúde com adolescentes e jovens é trazê-los para o centro do processo como sujeitos de direito. Então, isso já é apontado durante toda essa construção que o Brasil já fez, né, durante todos esses anos, e é o que está publicado no documento de 2010. É disso que trata o princípio estratégico da participação social. Valorizar essa capacidade de opinar sobre a própria saúde, sobre questões que interferem nas condições de vida da comunidade. Então, isso também ela advém, né, de uma concepção freiriana, né, que a gente só consegue lançar mão da nossa saúde e realmente chegar à cura, né, se a gente entende as causas, né, do que está acontecendo conosco, né, e daí, a nível geral, né, adolescentes, jovens e adultos, né, e nós que estamos aqui participando do curso, também a gente sabe o quanto é importante nós conhecermos o que causa os nossos problemas para a gente poder agir, né? Então, isso também funciona da mesma forma para adolescentes e jovens, tá? E também implica em favorecer o engajamento, né, de adolescentes e jovens em iniciativas como grêmios escolares, conselhos gestores de serviços públicos, conselhos municipais, em outros grupos, associações, coletivos e redes existentes nos territórios e nas instituições que os adolescentes e jovens frequentam. Próximo. E que, assim, podem frequentar se nós, né, profissionais que estamos na rede, façamos essa promoção, né? Porque às vezes as pessoas não conhecem. E daí a linha de cuidado tem um documento interativo, então você pode abrir, por favor, Regina? Inclusive, esse documento está no material, no nosso Drive. E é um material bem bacana, porque é um documento interativo. Eu vou até mostrar aqui para vocês como funciona. Porque é prático, né? Então, se a gente tem alguma dúvida... Que bacana, um documento bem atual. E a linha de cuidado, então, se baseou também na conceituação e especificação de cuidados que cada serviço de saúde oferece para adolescentes e jovens. Então, fazendo parte da rede, da linha de cuidado de adolescentes e jovens para o SUS, né? Pensando no SUS do estado de São Paulo, os serviços de atenção primária, as UBSs, Casa do Adolescente, ambulatórios especializados, os CAPs e os SAIs, CTAs.
Então, nos nossos territórios temos todos esses serviços, né, todas essas políticas públicas, e agora ampliando a linha de cuidado à saúde do SUS, tem outros serviços que atuam nas políticas públicas, que é a assistência social, e os outros serviços de educação, Lazer, né, a própria educação. escola que está lá no território, né. E daí tem aí o histórico, quem participou, várias instituições participaram e pesquisadores, inclusive nós. Tá. Aqui eu quero mostrar O índice. o índice. É uma publicação que é oferecida para todos os adolescentes e jovens. E é importante o pessoal saber que ela passou, né, em bipartite com a Secretaria Estadual junto com os COSENS. Então, o COSENS, ele ratificou isso, passando, autorizando, né, todos os municípios e secretários, né, e a Secretaria Estadual também. Muito importante, porque foi pactuado em todos os territórios do estado de São Paulo, né? Então, todos os municípios, vários municípios, inclusive, já implantaram a linha de cuidado, né? Santo André, que a gente sempre traz as ações, né? Não é por coincidência ou que trabalhamos tão atualmente em parceria com o município de Santo André, né? E com o município de Jacareí também. Aqui, no Ocupsus Juventudes. Bom, daí temos aqui o índice, né? E daí, se a gente clicar, por exemplo, deixa eu ver, contexto, objetivos da linha. Para com serviços, direitos. Atribuições de cada serviço. Aqui Apaga aí. nas recomendações, atribuições. De cada serviço. Tá, vou aqui na atribuições de cada serviço. Então, cada serviço tem aí uma atribuição. Então, vocês viram que bacana? Você já clica no. Já clicamos na atribuição e já, né? Mas, na verdade, eu queria. Peraí. Bom, e traz aí, trazendo todos os marcos, né, importantes, e para a gente acha que é muito importante, a gente vem enfatizando o tempo todo, né, o Sigilo e autonomia. sigilo, autonomia, e que não precisa ter exigência, né, de obrigatoriedade de presença de um responsável para acompanhamento no serviço de saúde. Tá? Então, a gente vem reforçando isso, porque isso é uma das principais barreiras, né, que a gente encontra. Adolescências, crianças, adolescentes e juventudes, né? São temas que são debatidos há bastante tempo aqui no território brasileiro, né? E, em paralelo a isso, a gente tem aí, eu trouxe, né? Achei importante trazer uma cronologia de trabalhos que nós pudemos acompanhar aqui no estado de São Paulo, que foi bastante potente, né? Trabalhos em redes, né? Que foi junto com a educação também, né? Onde a gente trabalhava bastante, né, sobre ações com o objetivo de potencializar, né, as ações de prevenção da gestação na adolescência, prevenção às IST-AIDS, né? E o importante é que sempre estivemos alinhados aos níveis centrais, federal, estadual e municipal, né?
e que até hoje reverberam em práticas nos territórios, né? Interfaces intersetoriais no território do cuidado em saúde. Então, alguns marcos legais desse trabalho em rede, né, das nossas práticas, indicam os caminhos que são possíveis. Então, trago aqui o projeto Escolas, né, que foi o primeiro projeto onde iniciou-se a discussão de prevenção de HIV/AIDS nas escolas, né, em 1996, um projeto nacional interministerial de 1995, que entrando até nas diretrizes e bases da educação nacional. E aqui eu quero trazer a contribuição da ONG APTA, né, que nesse momento foi uma ONG que trabalhou, que atuou muito, né, com professores, com educadores, né, com as instâncias de saúde, para levar essa pauta, né, para melhorar o acesso à informação, à prevenção de adolescentes e jovens. Tá? E logo a seguir, então, né, esse projeto foi se desenvolvendo, e aqui em São Paulo foi publicada, né, a nossa política estadual, que é a Prevenção Também Se Ensina, que é uma política que existe até hoje, né, inclusive é uma política atuante, né, que está nas nossas articulações até hoje, que faz o monitoramento das ações de prevenção. Tá? A política estadual Prevenção Também Se Ensina deu início em 96. Um outro programa, né, de saúde bem importante aqui do estado de São Paulo é a Comunidade Presente. Eu estou trazendo esses marcos aqui porque tudo isso constrói a estratégia Juntos na Prevenção, que eu vou estar falando logo mais. Tá? Então, o programa Comunidade Presente também é um programa aqui do estado de São Paulo, de 1998, que é o programa que fomenta a participação social no ambiente escolar. Então, vejam vocês que importante esse programa, né, que promove, então, as instituições deliberativas dentro da escola, né, que são conselhos de classe, grêmios estudantis, o conselho de escola, que é uma instância muito importante, que fez toda a diferença no trabalho dos Juntos na Prevenção no município, nos municípios, tá? A PM também, outra importante forma de participação social, tá? O Comunidade Presente também trabalhou em temas como justiça restaurativa, né? Então, vejam vocês como é importante, como a gente sempre tem que lançar a mão desse programa, tá? Em 2003, foi lançado oficialmente o Projeto Nacional Saúde e Prevenção nas Escolas, em Curitiba, tá? Então, mesmo esse projeto já estando em prática, né, ele foi lançado oficialmente só em 2003. E em 2004, 2005, o Estado de São Paulo, né, assim como outros estados também, formou grupos, né, grupos gestores intersetoriais para implementar a saúde e prevenção nas escolas nos estados. E os grupos gestores aqui do estado de São Paulo, eles também trabalharam tanto com o programa Saúde e Prevenção nas Escolas, como o programa da política pública do estado de São Paulo, que é o programa também Prevenção Também Se Ensina. Tá? Que tanto o programa Comunidade Presente quanto o programa Prevenção Também Se Ensina são coordenados pela FDF, Fundação de Desenvolvimento da Educação. Tá? E fizeram várias publicações, e eu acho importante estar falando isso, porque quando a gente chegou na escola lá, que eu vou trazer aqui a experiência, em 2014, a gente foi procurar exatamente essas publicações. A primeira coisa que a gente fez na escola foi procurar essas publicações, tá? Se estavam na escola, onde estavam, como é que estavam guardadas. Bom, no nível federal,
foi publicada essas diretrizes para a implantação da SPE, que já estava acontecendo nos estados e nos municípios brasileiros, como eu falei aqui no estado de São Paulo. Então, isso foi publicado em 2006. E de um projeto Saúde e Prevenção nas Escolas, de fato, se torna um programa Saúde e Prevenção nas Escolas em 2007. Tá? Então, é instituído através de uma portaria de legislação. Tá? Então, esse é um marco bem importante aqui para nesse trabalho com o território, com redes. Tá? Uma outra experiência importante do Estado de São Paulo foi a integração da rede de atenção básica com foco na atenção às ISPs, com início nos anos 2000, né? Então, através das ações integrais, né? Intersetoriais. Volta só um pouquinho. Tá. E foi uma experiência muito bacana, porque a área de IST HIV/AIDS, de fato, esteve muito integrada, né, com a rede de atenção básica no momento onde não havia essa integração, né? Então, em 2000, não havia essa integração. Então, foi, a Regina está falando aqui, foi uma experiência muito bacana, né? Porque realmente foi trabalhando o campo para que as ações de prevenção entrassem de forma bem importante, né? De uma forma no cotidiano, na rotina do atendimento da atenção básica. Então, você vê aí a questão da abordagem sindrômica, das ISTs entrando com força na atenção básica, a questão da testagem, né? Por conta também do monitoramento, né, que foi sendo realizado, que eu vou falar um pouquinho mais à frente, né? E paralelo a essa integração, ao programa Saúde e Prevenção nas Escolas, ao SPE, que está aí tudo acontecendo no território, né? São Paulo também publica a resolução conjunta de 2011, né, que organiza essas ações de prevenção nas escolas de rede estadual de ensino, por meio dos projetos Fortalecendo a Prevenção às DST/AIDS e à Gravidez na Adolescência, tanto no ensino fundamental e médio. E aí a gente vê, então, que, enquanto política pública e lei, nós temos respaldo para trabalhar a prevenção a partir do ensino fundamental e dando continuidade no ensino médio, né? Então, nessa própria resolução, a gente vê que as ações, né, que a orientação das ações dê início, né, as ações de prevenção com distribuição de preservativo, inclusive, né, porque entra nessa resolução a definição de um fluxo de repasse de preservativos para as escolas. A gente vê aí a gente tendo uma permissão de trabalhar com esses conteúdos e com os insumos a partir do que hoje é o oitavo ano. Tá? E daí, paralelamente a isso também, de 2000 a 2012, 2013, continua o monitoramento da rede de atenção básica, especificamente das ações de prevenção e assistência às ISTs, e é muito comum a gente ir para os municípios, né, conversar com as equipes de saúde das unidades básicas de saúde e com os outros parceiros que compõem o território e estarem presentes nas reuniões, as organizações não governamentais, escolas, inclusive, né, e outros parceiros que fazem parte do território. Tá? E a partir dessa construção toda, né, surge, então, né, a gente trabalha numa estratégia que foi nomeada pela comunidade de Itacoaxetuba como Juntos na Prevenção. Então, eu trago aqui agora essa experiência do Juntos na Prevenção,
que foi uma política pública estadual, que é uma política pública estadual, que é publicada, né, que foi publicada o documento orientador para profissionais de saúde e educação em 2018, mas, de fato, a gente vem discutindo junto com o município, né, com o município piloto, os municípios pilotos, né, que daí foram criando, desde então, aí, 2000 e... nem sei quando começou, porque, de fato, a gente, é uma coisa que a gente vem discutindo desde os primórdios da epidemia, né? Então, próximo. Então, essas discussões, né, vieram no sentido de potencializar as ações de saúde de prevenção das IST HIV-AIDS nas comunidades com bolsões de pobreza, fomentando a atenção à saúde sexual e reprodutiva, com foco na promoção à saúde, prevenção da gestação indesejada, junto aos municípios paulistas com indicadores de saúde que apontavam para dados elevados de gestação na adolescência, altos índices de sífilis congênita. Então, daí eu volto naquela justificativa dos critérios, né, da saúde pública, né, que baixos índices de sífilis congênita também mostra que é uma vulnerabilidade, né. Mas, enfim, a gente se debruçou em municípios, né, com baixos índices de escolaridade, com índices importantes de mortalidade por AIDS, baixos índices de riqueza e de longevidade. Então, fomos procurar os municípios, né, para fazer esse convite, para essa construção, através do Índice Paulista de Vulnerabilidade Social, né, e chegamos, então, no grupo 5, que eram os municípios e que tinham índices de escolaridade baixos, índices de riqueza e longevidade baixos também, né? E, paralelo a isso, também estávamos conhecendo as outras experiências brasileiras em comunidades periféricas. Então, eu trago aqui a importante atuação do SEDAPS Brasil, que foi uma das experiências que nos incentivou, que incentivou bastante a construção dessa estratégia. Tá? Nós, aqui do Estado de São Paulo, participamos dos eventos Fala Comunidade desde 2010, que é um evento onde as lideranças comunitárias... É um evento anual que existe desde, acho que, de 2004, né? Eu não sei agora dizer ao certo, porque eu mesma comecei a participar desde 2010, né? Mas é um evento que as próprias lideranças comunitárias, os próprios jovens dos territórios, as próprias organizações que fazem parte dos territórios do Rio de Janeiro e de outros estados, inclusive, né, participam para compartilhar suas experiências, né? Então, são momentos bem ricos, onde, inclusive, onde a gente aprendeu muito sobre a atuação dos agentes comunitários nos territórios, né? Trabalhando com prevenção de STHIV-AIDS, no âmbito, né, da Rede Nacional de Comunidades Saudáveis. E tivemos também a experiência da criação de mapas online pela plataforma Mutiro Maps para identificar os recursos da comunidade, né? Para os agentes comunitários fazerem um mapeamento dos recursos e registrarem. Então, a plataforma Mutiro Maps serviu como uma plataforma para registrar achados. Tá? Hoje, essa plataforma está inoperante, mas a gente espera que um dia, né, essa plataforma volte a funcionar, porque estão todos os registros, né, desse projeto piloto estão lá nessa plataforma. Tá? Foram realizadas as oficinas de geoprocessamento, né, para os municípios de São Paulo, para que os municípios pudessem trabalhar utilizando essa plataforma. Bom, a partir daí, a gente firma, então, uma parceria bem importante para o projeto, né, para a construção piloto, junto ao município de Itacoaxetuba,
mais precisamente em 2013, com essa expectativa de construção e com a expectativa de, se existe todas essas políticas públicas, né, o que está acontecendo, né? Por que que a prevenção, por exemplo, nos territórios e junto às escolas não alavanca, né? O que está acontecendo? E a resposta da comunidade foi uma resposta genuína, né? E foi um passo a passo que já está recomendado e sempre esteve recomendado nessas políticas públicas que eu trouxe aqui. Então, próximo. E daí é incrível que nós, né, profissionais de saúde, a gente costuma falar da inoperância dos programas, mas, de fato, os programas só operam se nós, como agentes promotores de educação e saúde, de agentes públicos, né, se nós fizermos com que essas políticas realmente tenham atuação dentro do nosso território, né? Então, a gente tem que pautar, trazer essas pautas para as nossas reuniões, cobrar os gestores, trazer essas pautas. O projeto Juntos na Prevenção começou com a vinda de uma agente comunitária de saúde, propondo para a escola a parceria entre escola e posto de saúde na luta contra a DST, AIDS e gravidez na adolescência. E foi aprovado o trabalho tanto na parte de rodas de conversa e também a distribuição de preservativos, como muitos lugares no bairro. Hoje em dia, o índice de DST/AIDS está aumentando. Não podemos mais ficar calados, nos omitir. O jovem ele tem direito a ter conhecimento sobre o seu próprio corpo. Tem direito de se prevenir. Ele tem direito a ter informações de como poder viver melhor. Primeiro que eu gostaria de dizer que esse projeto ele entrou aqui na escola através, né, com a aprovação dos órgãos colegiados, que é a Associação de Pais e Mestres e o Conselho de Escola. Então, as agentes comunitárias de saúde estiveram na escola, divulgaram o projeto para a comunidade, com os representantes da PM e do Conselho de Escola, e falando da importância, o pessoal aprovaram, e aí foi o primeiro passo para que outras ações viessem acontecer. É um projeto da Secretaria da Saúde em conjunto com a Secretaria Estadual de Educação, que veio a somar ações junto com o projeto da Secretaria de Educação, conhecido como Saúde e Prevenção nas Escolas, e também Prevenção também se Ensina, que já são orientações previstas nos planos de aula, com os que os professores de Ciências e Biologia trabalham, né, orientam os alunos a respeito de prevenções tanto de gravidez precoce como de doenças sexualmente transmissíveis e planejamento familiar, né, linkado com as ações das escolas que já existem, vem contribuir para a melhoria da comunidade de forma geral. Aqui na escola foi marcado uma ação do dia 23/8, onde vários convidados vem prestigiar e tomar conhecimento do projeto. Aqui na escola, nós decidimos que, inclusive, nesse cantinho aqui, vai ser um canto de divulgação, conhecido como Cantinho da Prevenção, que é um canto de divulgação onde diversas informações vão ser colocadas, né? Diversas informações vão ser colocadas, então, cartazes, distribuição de preservativos, conscientização, folhetos, etc. Então, nós vamos criar aqui um cantinho da prevenção que vai, juntamente com o apoio do Grêmio Escolar, vai nos fortalecer nessa campanha sobre a prevenção. Essa ação conjunta da Secretaria de Estado de Educação com a Secretaria de Saúde, ela se originou através de uma resolução chamada Resolução Conjunta e vem aí a legalizar, vamos dizer assim, respaldar
todas essas ações, né? Então, os preservativos chegam na escola através do posto de saúde aqui, onde as agentes comunitárias de saúde, a cada 15 dias, trazem 4 caixas de preservativo masculino e deixam na escola. A gente está fazendo a distribuição para os alunos que necessitam e que buscam conosco. Bom, você pode compartilhar a foto? Então, o vídeo mais ou menos mostra que foi importante, que foi uma ação que foi disparada pela Unidade Básica de Saúde, né? Os agentes comunitários foram na escola, mesmo porque os agentes comunitários têm filhos que estudam nas escolas, né? E eles levaram essa demanda, né, na Associação de Pais e Mestres e pautaram uma reunião no Conselho de Escola. Essa ação já estava sendo feita na comunidade, já tinham várias estações de prevenção implantadas. Inclusive, vocês chegaram a ver no vídeo, né, os jovens... do Grêmio Estudantil, entregando para as estações de prevenção o porta-camisinha e as camisinhas, né? Então, vejam vocês que, assim, o diferencial desse projeto foi a visibilidade da prevenção, né? Esse ato de você entregar, de um jovem entregar um porta-camisinha com camisinha para um pai, né, de aluno, que tem um comércio, que estava lá na escola recebendo esse porta-camisinha para colocar na sua estação de prevenção, é um ato muito importante, né? Porque envolve os familiares, de fato. Você volta uma antes, Regina? Tudo bem, não? Bom, não sei se vocês conseguiram ver no vídeo, né? Mas essa família participou desse momento, que foi uma reunião da escola da família, um dia na escola do meu filho, que inclusive é uma ação da escola da família, né? E eles receberam um porta-camisinha. Esse menino estuda na escola, né? Então, vejam vocês a tranquilidade da escola em trabalhar com essa temática, mas essa tranquilidade ela só se deu porque a unidade básica deu essa visibilidade na comunidade, né? Ela não chegou direto na escola. A escola não foi o ponto de partida do trabalho de prevenção, né? A escola, a unidade básica, a estratégia de saúde da família, através dos agentes comunitários e de outros profissionais, trabalharam essa visibilidade no território e, quando chegaram na escola, a escola teve tranquilidade de trabalhar com essa questão porque os pais eram parceiros, já tinham essa parceria com os próprios pais. E, para surpresa de todos, né, porque a gente tem muito essa coisa do mito das famílias, né, das religiões evangélicas, de não querer trabalhar esses temas, né, de ter resistência. E, por incrível que pareça, o município de médio porte, Itacoaxetuba, um bairro de 30 mil habitantes, não teve sequer uma reclamação, um familiar que se posicionou contra essas ações. Então, isso nos mostra, né, que se a gente envolve de fato, mas de uma forma coletiva, né? Olha a concepção freiriana aí nos inspirando o tempo todo nesse curso, né? E nessas ações também. Quando a gente traz isso para a pauta coletiva, é muito mais tranquilo
as pessoas apontarem soluções e se engajarem nessas soluções, né? Próximo. Então, e agora, para continuar essa experiência do Juntos na Prevenção, eu vou passar a palavra aqui para a Aline Batistella, que é uma grande parceira da FUNAI e que, facilitou, né, para nós, né, das áreas de STHIV/AIDS, uma ação bem importante na terra indígena do Jaraguá, inclusive o Alan, que vai ser o professor do próximo momento, que já chegou, fica aqui, vem cá. Ele participou dessas ações também, foi parceiro, enquanto ele estava, naquele momento, no município de São Paulo. Né? Então, que bom, Aline, que você pôde estar conosco aqui para poder compartilhar um pouco essa experiência. Tá. Bom dia, estão me ouvindo? Ótimo. Então, bom dia a todas, todos, todes. É muito, muito bom estar junto com vocês. Quando a Annalise convidou e ela me passou as aulas, e eu passei o final de semana, na verdade, ouvindo vocês. E é muito gratificante, né? Eu sinto que é um abraço coletivo. Quando nós estamos engajados, né, em fazer dar certo essa escuta, essas relações todas, essas experiências que levam para os adolescentes e para a juventude, no nosso caso, enquanto povos indígenas, nós falamos sempre como jovens, né, para abarcar toda essa relação de diversidade existente. E o encontro com a Annalise foi muito, muito importante. Em 2018, se não me engano, teve um curso, né, que foi oferecido em relação à prevenção, e nós fomos convidados, né, pelo Estado, e participei por alguns dias, junto com juventude indígena e juventude em geral, em São Paulo, de um curso ofertado. Nessas conversas, eu e a Annalise cheias de ideias e vamos, né, juntar esses coletivos e as necessidades que nós temos dentro dos territórios indígenas, nós iniciamos essa parceria e acabamos tendo uma ação muito importante, nós chamamos de projeto piloto, né, porque a nossa intenção foi 2019, que são essas fotos que vocês viram aí anteriormente, da ação em si. Nós pensamos um projeto piloto na terra indígena Jaraguá, em São Paulo, e nós estenderíamos esse mesmo projeto para outras terras indígenas do estado de São Paulo. Bom, como todo mundo sabe, veio uma pandemia, né? E não pudemos ter esse tipo de ação em conjunto. Então, uma das questões aqui é já pensar, e já começamos a conversar, nessa retomada desse tipo de projeto, que é muitíssimo importante dentro das comunidades. Mas como ele começa? Como a Annalise já falou muito, né, dessa construção dessas relações, começa com as necessidades e com a escuta da própria comunidade, de quais são as necessidades, do que a juventude precisa, de como essas relações, e principalmente algo que parece muito simples, mas que é tão fundamental, que são as rodas de conversa, né? Que os profissionais da saúde têm essa expertise de formação para ouvir e, ao mesmo tempo, também deixar com que a juventude se comunique. E foi, eu posso dizer que foi um trabalho com muito sucesso. Nós tivemos primeiro reuniões com as equipes de saúde que trabalham dentro do território. Vimos quais eram os pontos que as equipes de saúde entendiam como fundamentais para serem abordados com os jovens. Depois disso, tivemos outras reuniões e aí pudemos fazer o trabalho diretamente com a juventude, que são essas imagens que vocês estão vendo. Então, nós tivemos dia de, junto com, dentro dos territórios, nós temos agentes indígenas de saúde, né? Porque como é dividido, a FUNAI, ela faz o que a gente chama de monitoramento dessas ações, mas quem trabalha com a saúde dentro do território
é o Ministério da Saúde, por meio da CESAI, e também em alguns municípios nós temos a relação com o próprio município lá dentro atuando, que é o caso da terra indígena Jaraguá. Então, vocês vão ver de azul ali na primeira imagem, nós temos um agente de saúde indígena, que é algo fundamental, né? Quando você trabalha nessa relação com a coletividade e trabalhando com a escuta, nós temos no nosso país 274 línguas indígenas vivas. E o povo Guarani, que é predominante na terra indígena Jaraguá, fala a língua Guarani. Então, eles têm como primeira língua o Guarani e depois como segunda língua o português. Então, é fundamental que, dependendo dessas relações que a gente leva para o território, que a língua desse povo seja respeitada, né? E que a língua, nessas relações, ela se faça e esteja presente. E é o que aconteceu o tempo inteiro com essa ação. E aí, na segunda imagem, vocês veem o dia que foi feita a testagem rápida. Nós nos surpreendemos, inclusive, com a adesão, né? Com a quantidade de pessoas que estavam ali, que queriam participar. E, enfim, é uma ação que envolve toda essa questão dos agentes de saúde, da comunidade indígena, das relações com o Estado, a escuta na própria língua, são questões fundamentais, e o matriciamento, né? Nós trabalhamos muito com essa construção da tentativa das redes locais, né? Redes de proteção local. E o trabalho que é feito em projetos como Juntos na Prevenção, e que hoje, né, ele dá espaço e continuidade aqui no Ocupe, ele é fundamental, porque sem essas parcerias nós não existimos para que possamos trabalhar em conjunto com as necessidades de cada localidade. Então, esse é um trabalho que nós estamos já, né, em conversa para continuidade dele e agora levando para outras localidades do estado de São Paulo, e que eu posso dizer que é essa interação que faz com que realmente a gente sinta que as redes de proteção, que é o lugar de onde eu posso falar, não é? E não da saúde, mas que nessa expertise que vocês têm, que a prevenção à violência, que a prevenção de uma série de relações de saúde possam ecoar realmente nessa interação. Porque se não tiver essa relação, nós não temos saúde de uma maneira integral, né? Acho que eu me empolguei, desculpa. E aí é isso, eu devolvo a palavra para a Annalise, né? Que eu espero que a gente possa trazer muitas outras experiências exitosas, como o que nós tivemos em 2019, levando para os outros territórios indígenas do nosso estado de São Paulo, e agradecendo o fato de estar aqui com vocês. Obrigada pelo trabalho que vocês fazem todos os dias. Nós que te agradecemos, Aline, por esse compartilhar, porque através dessas experiências a gente vê a potência, né? A potência das parcerias, né? E que é possível, né? A gente trabalhar juntos, né? Mesmo em situações que nos parecem muito adversas, né? Eu lembro que a gente tinha vários desafios, né? O desafio da língua, né? Mas que os agentes comunitários de saúde, que você bem mostrou, faziam a tradução o tempo todo em Guarani e faziam as orientações e também traduziam para a gente quais as orientações que eles estavam dando para o povo indígena, né? Ou seja, incluindo a gente também na educação popular em saúde. Isso foi realmente uma experiência incrível, né? E é uma resposta comunitária, porque, na verdade, não foi nada imposto, né? Foi tudo construído em conjunto. Então, agora a gente pode ir para o próximo? Então, só reforçando aqui que a Aline,
ela indicou dois materiais, né, que já, a gente já colocou no Drive, tá? Bom, e agora a gente está finalizando a aula, já são 10h20, né? Então, estamos indo para as recomendações práticas. Então, que a gente trilhe, né, na luz das políticas públicas e legislação que existe, né, para garantir o direito à saúde de adolescentes e jovens. Para a gente não dar eco a questões que não são leis no nosso país, né? Porque isso é um... Em vez de a gente avançar, a gente retrocede. E não leva a nada, né? Porque, de fato, não é uma legislação, né? Então, que a gente sempre trilhe na luz das políticas públicas e da lei, né? Pautar a necessidade de implantar a linha de cuidado de adolescentes e jovens nos territórios, também uma outra recomendação importante. Que a gente, onde estivermos, que a gente articule com instituições, porque nós somos a rede, né? Então, que a gente articule com as instituições, com os coletivos e com outras redes que estejam presentes no território, para que realizem ações que promovam a reflexão e o debate entre os jovens, potencializando assim as soluções dos problemas e principalmente o fim da violência, que é um dos grandes objetivos aqui do curso. Né? E que a gente promova a educação popular em saúde como prática inerente do nosso cotidiano. Volta só um pouquinho. Porque a promoção da educação popular em saúde prevê exatamente essa fala, né, da população e a escuta, né? Então, respeitando e valorizando a fala dos agentes comunitários de saúde, né, a fala dos adolescentes, a fala dos jovens, a fala dos professores, enfim, a fala dos profissionais, é uma forma de promover a educação popular em saúde, né, para que a população popular em saúde, principalmente a fala dos jovens e adolescentes, se faça presente, né? E trazer as pautas de enfrentamento do racismo, para valorizar as construções e as histórias latino-americanas, reconhecendo que o colonialismo deixou feridas e que essas precisam ser tratadas e curadas. Essas são as recomendações práticas, assim, que a gente já pode sair daqui agindo assim. E a gente traz outras recomendações, assim, só que específicas de populações, das outras populações, né? Que são as juventudes e adolescentes, né? Da população de lésbicas, gays, bissexuais, transexuais, intersexuais. Pode falar? Não, eu queria falar de certificação. Então, você quer? Então, a Regina, ela vai acabar passando as recomendações para cá, e daí a gente já vai para o intervalo e a gente já começa com o Alan. Você Tá. fala? Então, você quer vir aqui? Você Não, fala? não posso falar. Ah, então tá bom. A Regina fala agora. Então, pessoal, só pegando carona. Deixa aí, gente. Tá dando para ouvir? Você tem que fechar o áudio do microfone. Então, pessoal, só pegando carona aí, né? Então, vocês sabem que o Estado teve vários momentos nessa questão da educação, não é? Então, você tem gestões que mobilizam mais a questão da educação, outras menos. Mas é importante saber que todas as legislações estão em vigor, não é? Desde a primeira lá, que é de 92, que foi a portaria que proibiu, né, a quebra de sigilo de alunos nas escolas, tá? De alunos HIV até a atual, não é? Nós temos todas essas legislações correndo, né? E é importante falar que em 2019, o Supremo Tribunal Federal, julgando, né, uma tentativa de proibição de educação sexual na escola, ele deu o caso positivo para a gente.
Então, nós temos a deliberação que dá jurisprudência para o país inteiro, não é? Que o Estado é responsável pela educação sexual e, inclusive, pela discussão de gênero com adolescentes. Então, isso é uma decisão nacional, né? A outra coisa que eu quero falar é que essas estratégias aí gerais, né? Aproveitar um pouco do que a Aline falou, né? Porque quando a gente fala de linguagem, a gente não está falando só de gente que fala outro idioma, né? A gente está falando também a fala do jeito que os jovens falam para ser entendidos, né? E respeitar, não é? O jeito que eles falam, né? Porque não adianta falar tecniquês, né? Quando a gente faz ação de saúde, porque ninguém faz coito, né? E nem conhece as gônadas, não é isso? E esse tipo de linguagem. Essas são recomendações específicas, né, por tipo de população, não é? Então, a gente falou as gerais para todos os adolescentes, né, e estamos pensando agora especificamente no público do nosso curso, né, que é os adolescentes e jovens LGBTI, né? Eles devem ser incentivados, né, a buscar os serviços da atenção básica, em especial as UBSs, que estão em todos os distritos, pelo menos, do país, né? Esses serviços devem atender toda essa população sem discriminação, se preparar a tratar com respeito, né? E de forma acolhedora. As identidades de gênero diversas devem ser sempre consideradas, né? Quando a gente vai atender uma mulher, ela pode sim ser lésbica ou bissexual, não é? Quando é trans, né, registrar o nome social em todos os cadastros, né, exames e tudo, e utilizar o nome social, né? Ele tem que estar no cartão SUS, né? Durante as consultas, os profissionais devem levantar os tipos de parceria sexual para orientar as estratégias de cuidado, né, pensando nessa população LGBT, que pode estar ali, né, mesmo que não aparente, né, gente, porque a gente tem aquele mito que o gay fala fino e a lésbica fala grosso, e isso não é nem representativo de 40% da realidade, né, tá certo? Então, a gente tem que considerar as parcerias, a vivência, e eu sempre falo assim, na dúvida, pergunte, tá? Deve-se atentar para a saúde mental desse público, é um público vulnerável, como a gente mostrou lá no começo, né? Com questões de saúde mental que podem estar ligadas a preconceito familiar, não é? Vivência de violência escolar, não é? Vivência de violência no trabalho, violência social, né, em casos necessários de pessoas em sofrimento, né, fazer orientação e acompanhamento ou indicação para serviços de saúde mental. Deve-se abordar o álcool e drogas dessa população, não é, porque vários dessas discriminações levam elas a viver em guetos, né,
onde há abuso, né, e até dependência dessas substâncias, né, e deve-se sempre orientar o não compartilhamento de objetos cortantes e perfurantes. Acho que é uma prevenção geral, né, mas também para a população LGBT que faz, principalmente, eu ia falar, as trans fazem muitos procedimentos estéticos, né, então é importante a gente falar sobre isso, tá? Recomendações agora pensando na especificidade de lésbicas, mulheres bi, né, ou homens trans, né? Deve-se considerar as parcerias lésbicas, bissexuais, para orientar comportamentos preventivos, né? Deve-se solicitar igualmente o exame Papanicolau, né? Lembrando da recorrência, né, de vulvovaginose e corrimentos nesse público, que deve ser verificada, né? Em caso positivo, orientar tratamentos. Deve ser orientada a boa higienização de unhas e objetos de uso sexual, né, os brinquedos, porque essa população costuma usar, né, ou objetos ou fazer mais manipulações, né, importante a questão das unhas e da higiene, né. Podem ser recomendadas também as barreiras plásticas, né, para a realização do sexo oral. A gente ensina, né, a usar ou a camisinha feminina, não é, que já cobre a entrada da vagina, não é, ou rasgar, né, abrir a camisinha masculina para fazer uma proteção, ou até mesmo esses plásticos que a gente usa na cozinha, né, para fazer a proteção para o sexo oral. Deve ser levantada a necessidade de prevenção contraceptiva. O fato de ser mulher lésbica ou um homem trans não quer dizer que não está sujeito à gravidez, né? Então, se há práticas, né, com homens, é necessária a prevenção contraceptiva. Deve ser orientada a realização de testes rápidos, sífilis, HIV e hepatite, né? Mesmo que ela não tenha relações com homens, ela pode ter tido, né? Porque a gente sabe que são doenças do sangue, né, gente? Hoje em dia são infecções e não é só do presente, da vivência da sexualidade no momento que você está atendendo ela, né? E para as que fazem ou fizeram sexo com homens também, ou informada a PEP para situações de risco. Devem ser orientados e solicitados exames de mama, não é? Útero, trompas e ovários, né? De acordo com o protocolo padrão adotado no SUS, né? Especificamente para homens trans, né? Acrescentar informações sobre se houve uso de hormônio masculinizante, né, se está havendo, em caso positivo, ser orientada à busca de serviços específicos para a realização dessa hormonização com acompanhamento médico, não é? Municípios devem procurar abrir ambulatórios LGBT para fornecer essa hormonização, não é? O CRT DST AIDS de São Paulo dá apoio, né, com protocolo e o envio desses hormônios para os serviços e municípios que solicitarem. Em caso onde há desejo de retirada de seios, né, por esses homens trans, né, ou qualquer outra intervenção masculinizante, encaminhar o usuário, né, para os ambulatórios LGBT existentes na rede, para que ele seja incluído, né, no sistema de encaminhamento de fila única dessas cirurgias, tá? Recomendações para gays e mulheres trans, né? Deve ser considerar as parcerias com outros homens, né? Mesmo um homem que vá a uma consulta não quer dizer que ele é hétero. Então, a gente sempre pergunta, você tem parceria sexual? É parceria com homem, com mulher, né? Aí você orienta os comportamentos preventivos em relação à saúde sexual e reprodutiva. Deve ser orientada a realização de vacinação de hepatite B e HPV, lembrando que esse público, ele tem uma orientação especial para vacinação de HPV, né, gente? Tá certo? Que pode ser orientada, se não dada na UBS,
no serviço da STAIDS. Devem ser solicitados regularmente testes rápidos de sífilis, HIV e hepatite B e C, lembrando que é uma população chave, né? Deve ser incentivado os de preservativos internos ou externos, né? A gente tem trabalhado essa questão do interno, né? Não falando mais preservativo feminino, né? Lembrando que esse preservativo, ele pode ser usado para o sexo anal, por homens, né? Homens gays e também trans. A vacina de hepatite A, esqueci de anotar aqui, gente, também está orientada para esse público. Eu vou completar aqui antes de subir a aula, tá? Deve ser informada a disponibilidade e o lugar de busca da PEP no município. Deve ser informada a disponibilidade local de aquisição da PrEP, mesmo que o município não faça, tá? A gente orienta que seja sempre falada da PrEP, e principalmente quando a pessoa não faz os frequentes de preservativos. A PrEP... A orientação de HPV, da vacina da HPV. Tá. A PrEP, tá? Ela não está disponível em todos os municípios, mas regionalmente sempre tem um município maior de referência que é importante encaminhar. Então, é importante que a atenção básica saiba qual é o município de referência que tem a PrEP também, tá? E não só o serviço da ST. Deve ser orientada a realização de exames de próstata, né? Lembrando que a mulher trans continua tendo próstata, mesmo, né, se ela fizer cirurgia de redesignação sexual, tá? Vou repetir aqui, né, há uma orientação especial à vacinação de hepatite A e B e a vacinação de HPV para o público gay e mulheres trans, travestis e transexuais, né? Essa orientação permite que essa população se vacine acima das faixas etárias que estão recomendadas para o resto da população. Porque vocês sabem que o HPV, gente, ele é dado dos 11 aos 13 anos, né? Mas para a população gay e trans, né, de mulher trans, é dado, né, pode ser dado durante toda a vida, já que eles têm uma alta vulnerabilidade e incidência dessas doenças. Então, é importante que os municípios combinem isso para poder ser realizado nas UBSs ou, pelo menos, haja encaminhamento para o serviço da ST para essa realização. Especificamente para a mulher trans, né? Deve-se acrescentar nas consultas, no diálogo, né? No acolhimento, informações sobre uso de hormônio feminilizante, não é? Porque a gente tem uma incidência de uso por si própria, né, enorme, não é? E, em casos positivos, orientada à busca de serviços para a realização dessa hormonização com acompanhamento médico, mesmo que esse serviço não esteja no seu município. Então, é importante, a gente vai passar para vocês, né, os ambulatórios que existem, né, com hormônio feminilizante. Eu vou fazer a lista já com os endereços e pôr na pasta e depois passar no grupo. Os municípios devem procurar abrir, então, da mesma forma, né? Ou aparelhar uma UBS de referência, né, gente? Por exemplo, o município de São Paulo, ele começou com UBS de referência, né? Para hormonização. E depois que ele estendeu uma UBS de referência em cada território até abrir o ambulatório, tá certo? Em caso onde há desejo de cirurgia, não é? É importante que as UBSs e os serviços todos estejam informados, né, da forma de encaminhamento, né, para o sistema CROSS, né, do CRT, que vai orientar a fila única dessa cirurgia, tá? E deve-se orientar a realização de procedimentos estéticos, né? Lembrando que as mulheres trans são mais vaidosas do que as mulheres cis, né? E elas fazem diversos
procedimentos estéticos e esses materiais devem ser sempre descartáveis, tá? Inclusive, né, para depilação, etc. Então, é isso, pessoal. Vamos dar um intervalo de 10 minutos, né? Sim. E aí a gente volta com a segunda parte aqui. Tem uma perguntinha. Tem uma pergunta? Tem. Essas recomendações, notas técnicas das vacinas HPV e hepatite A estão disponíveis no Drive? Então, né? Vamos colocar a recomendação. Os serviços de DST, gente, eles já têm essa recomendação. O que eles precisam é trocar informação com as UBSs, tá certo? Tá? Porque uma UBS pode ser referência para essa população nesses casos, né, de hormonização e vacinação, isso pode ser combinado, ou se o município quiser, melhor ainda, no caso de vacinação, todas as UBSs, né, para facilitar o acesso perto das residências onde essa população mora, não é? Então, a gente vai mudar assim, eu vou mandar no grupo e vou pôr no Drive também, tá bom? Emily, você quer ler alguma coisinha antes ou a gente vai para o intervalo mesmo? Não, só tinha uma questão da... Bom dia, né, gente? Abre o microfone. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Não, está sem microfone. Sem microfone. Não, mas eu abri. Agora sim. Ah, tá. Aumenta aí, tá baixinho. Tá dando para ouvir? Sim? Bom dia. Não, é só uma questão que a IA tinha deixado lá para cima, que é sobre os juntos, né? Podemos fortalecer esse projeto nas comunidades neste segundo semestre ainda? Nas escolas, na Zona Leste? Sim. Então, os juntos estão no momento onde a... Vocês estão me ouvindo? O Juntos começou, né, como resposta da comunidade e hoje é uma estratégia estadual, né, que vem sendo pactuada a nível central com os municípios. Então, a Secretaria da Educação, junto com a Secretaria da Saúde, através do Programa Estadual de DST-AIDS, tem conversado e tem discutido diretamente com as diretorias regionais. Então, quem que está perguntando é da Diretoria Regional de São Paulo, de Educação. Diretoria isso, Regional a IA perguntou. A IA Cristina. Da capital. É interessante conversar com a Diretoria Regional, a qual que faz parte, né, da região, né, a qual a sua região está inserida, e porque já tem o documento orientador. No meu entender, já temos políticas públicas e já tem o documento orientador. No meu entender, é importante que as ações estejam alinhadas com os níveis centrais, sem dúvida. Mas uma vez que já existe política pública, a gente não precisa estar amarrado com essas determinações, entendeu? Por exemplo, não precisa o nível central vir na minha escola e falar que eu posso fazer essas ações, porque eu posso fazer essas ações, né? Então, o que eu ia orientar aqui como recomendação é que é importante que a escola ou a unidade básica de saúde ou outra representação de política pública, até o próprio conselho, né? Tanto o Conselho de Educação como o Conselho Municipal de Saúde, fazer essa articulação entre si no local e fazer o cronograma de atividades, sentar junto com o diretor da escola, sentar junto com o gerente da unidade básica e já fazer o cronograma anual, porque a escola tem um cronograma muito engessado por conta do cronograma das aulas já por si só, né? Então, se a gente da área da saúde vai essa semana tentar entrar com uma ação a semana que vem, a gente não vai conseguir, porque já tem esse cronograma, porque eles trabalham em cima de cronograma e, assim, diferente da gente, que tem dificuldade de se organizar com cronogramas, a escola é uma escola, né?
Então, eles se organizam, né? Eles têm as tarefas tudo muito bem organizadas, seguem um roteiro, né? E a gente tem que conversar com esse roteiro, com essa programação da escola. Por isso que, às vezes, a gente tem dificuldade de entrar, né? Se alinhar aqui, e a Cristina está falando que se alinhar com a Diretoria Regional de Educação é muito importante. Então, assim, o Programa Municipal de STAs, nós, enquanto profissionais de ponta, né, estarmos alinhados, né, ligar, né, e perguntar, vocês conhecem a Estratégia Juntos na Prevenção? Eu gostaria de estar fazendo um trabalho na escola, tudo bem? Né? Muito difícil alguém falar que não está tudo bem. E se alguém falar, eu oriento a vocês a entrarem em contato, mandar um e-mail para juventudes@crt.saude.sp.gov.br, porque assim, dessa forma, a gente tem condições de levar essas demandas para a Secretaria Estadual de Educação, né? Eu acho muito difícil, porque tem o próprio documento orientador que já regulamenta, né? Que já nos dá esse respaldo. Pessoal, precisa lembrar também, precisa lembrar também que a próprio material didático de ensino médio, né, e do ensino fundamental também da Secretaria de Estadual de Educação tem o conteúdo, né, de gravidez na adolescência, contraceptivos, preservativo e STHIV e AIDS. Então, isso está a rigor, não é? Que nós já conversamos na Secretaria de Educação, porque esse material é guia para o professor preparar as aulas, não é? Então, todos os alunos da rede estadual deveriam passar por essas aulas, não é? Portanto, um professor que resolva fazer uma ação, não é, que seja a ampliar, vamos dizer assim, o material didático com um projeto, com uma ação mais divertida, não é? Ou usar arte, né? Ele estará ampliando só a abordagem do conteúdo que já está inserido, não é? Nas apostilas, né, da área de ciências, tá? E não precisa ser o professor de ciências, né? O professor de ciências tem aquela aula prevista, mas o projeto pode ser multidisciplinar. Não, e lembrando que quando a gente foi na escola, a primeira coisa que a gente fez foi ver onde estavam esses materiais. E tinha muito material da saúde e prevenção nas escolas, muito material da prevenção também se ensina, materiais... O material do Vale do Sonhar, que foi uma metodologia e jogos bastante importante, né, que assim... que envolvem os adolescentes e jovens nas reflexões. E o que a gente se deparou? Que as escolas têm esse material, muitos materiais, nem tavam, as caixas estavam fechadas. Não tiraram nem o material da escola, da caixa. E foi muito legal essa descoberta junto com os professores e junto com o diretor e os alunos do Grêmio, né? Nossa, que material é esse, né? E de poder explorar esse material e ver que sim, tem essa possibilidade e a gente só tem que promover essa possibilidade na escola, né? E a Unidade Básica de Saúde colocou na pauta grupos de adolescentes, né, semanais, na Unidade Básica de Saúde, em horário escolar, né, porque tem aluno que estuda de manhã e tem aluno que estuda no período da tarde, né, e à noite também. E eles fizeram esse calendário junto com o diretor da escola e o diretor liberava alguns alunos para ir para a Unidade Básica de Saúde em horário de aula e retornar para a escola depois, e enfim, né. Foi uma experiência bem rica, assim, com conhecimento dos pais. E, de fato, não teve essa coisa de, precisa pegar autorização dos pais, os pais são contra. Então, queria finalizar aqui, às vezes a gente fica engessado por conta dos mitos. Os mitos nos engessam. Enfim, essa acho que é a conclusão. De qualquer jeito, né, pessoal, queria só dizer...
que a gente lá no Instituto de Saúde está fazendo acompanhamento, né, de qualquer tentativa de processo, seja na saúde e educação, tá bom? Porque como a gente tem contato com o Ministério Público, não é? E nós temos as leis de educação e as leis de saúde, e os advogados por aí não têm, não é? Né? Nós sabemos que a legislação atual, com as nossas leis, não é? Com as nossas deliberações, as nossas portarias, certo? A gente instrumentaliza de advogados ou qualquer coisa que ocorra. Porque as pessoas precisam saber que as leis mudaram, não estamos mais no Código do Menor, tá bom? Então, eu vou passar de novo, a gente está dando consultoria, né, de implantação da padronização de atenção, e no grupo eu peço, né, depois a gente vai falar recomendações, né, gente, que vocês se mantenham no grupo de WhatsApp, porque é onde a gente vai divulgar cursos, materiais e as propostas, tá? Vamos dar 10 minutos, gente, até 11 horas aí, pode ser só? E nós vamos, então, agora para um intervalo de 10 minutos, 10h51, a gente volta às 11, pode ser? E vamos para a aula de encerramento, que é a aula mole, né, que depois chama. Vamos para o almoço. Você já está apresentando? Ué, não está aparecendo? Por enquanto, não. Aqui, ó. Agora está sim. Vamos voltar, pessoal? Então, vai falar o Alan Gomes de Lorena, sanitarista pela USP, especialista em gestão de rede de atenção e saúde pela Fiocruz e mestre em saúde coletiva pela USP. Ele trabalha na gestão do SUS junto às periferias da cidade de São Paulo. É teu, Alan. Bom, todo mundo consegue me ouvir aqui? Todo mundo consegue me ouvir? Sim. Maravilha. Deixa eu... Ah, que bom. Eu vi que a... Ah, tá aqui, que legal. Bacana, bom te ver, bom te rever. Bom te rever. Maravilha. Eu vou projetar a tela aqui para a gente começar essa aula. É mais uma conversa. Vocês podem... entrar toda hora no diálogo, eu vou tentar ser o mais sucinto possível para essa discussão. Eu vou projetar a tela aqui. Eu queria saber se vocês estão vendo a tela projetada. Sim. Sim, né? Maravilha. Então, gente, bom dia para todos. Como já foi apresentado, eu sou Alan, eu sou sanitarista de formação, fiquei aí 4 anos trabalhando na política municipal de STAs, na relação da prevenção combinada junto com as juventudes, né, sobretudo juventudes negras e LGBTQIAPN+, de periferia. Fiz o meu mestrado sobre esse tema e atualmente eu estou no Capão Redondo, Jardim Ângela, trabalhando na supervisão da atenção primária à saúde do Capão Redondo, Jardim Ângela, como eu já disse, mas também Mogi das Cruzes.
E aí, eu estou chamando essa aula conversa de precisamos combinar com jovens como eles querem se cuidar. Eu poderia também colocar aí como eles querem se prevenir. Eu acho que essa discussão, né, prevenção e juventudes, ela sempre foi muito cara para a gente que está dentro da formulação da política pública ou que está atuando no serviço de saúde com essa população. E aí eu estou fazendo uma menção também à Conceição Evaristo, né? Como a Conceição Evaristo fala, combinaram de nos matar, mas a gente combinou de não morrer. Então, acho que é um pouco pensar essa relação e também da gente começar a pensar racialidade dentro do campo da política pública, dentro do SUS, o que é fazer prevenção para jovens negros, LGBTQIAPN+, de periferia. É complexo, mas vamos lá pensar sobre esses modos, né? Eu trouxe uma experiência teórica e uma experiência prática sobre essas questões, como a gente pode ampliar acesso. E aí eu acho que a gente sempre precisa partir, né, do contexto epidemiológico. Se a gente olhar, né, a prevalência de HIV no Brasil, a gente tem uma epidemia muito concentrada em algumas populações, né? Uma delas é a população trans, então quando a gente vai olhar aí a prevalência de 36% nessa população de travestis e trans, e quando a gente compara... Ah, é que mudou. Não mudou? Opa. Ah. E aí ele demora, viu? A gente teve aqui um contratempo. E aí, o que eu estava falando aqui, o que é importante é a gente olhar a prevalência do HIV, né? A gente tem uma epidemia muito concentrada em algumas populações. Hoje, né, a nível de Brasil e a nível mundo, né, a população preta trans é que mais se infecta com HIV, por várias razões, e uma delas é a vulnerabilidade, tanto individual, social e programática. Mas quando a gente coloca em comparação com a população geral, a gente vê aí uma prevalência de 0,4%. 0,4%, 36%, tem questões importantes aí, né, do porquê algumas populações se infectam mais e outras menos. E aí, quando eu coloco população geral, eu estou chamando homens e mulheres cisgêneros, heterossexuais, majoritariamente brancos. Então, de novo, né, a expressão da racialidade ela vai ser importante no acesso à saúde, no acesso à prevenção e no acesso a tratamentos. E aí, né, acho que um outro ponto importante é que gays e HSH, mulheres trabalhadoras do sexo e pessoas que usam outras drogas são pessoas que se infectam mais com HIV de acordo com a sua vulnerabilidade, tanto individual, social e programática. Mas eu, desde tem uns 3 anos, eu estou interessado de pensar a epidemia de HIV pela juventude, né? E aí, quando a gente olha a prevalência de HIV na população jovem, de 18 a 24 anos, a gente vê aí um indicador de 18,4 para cada 100 mil habitantes. Ou seja, né, para cada 100 mil habitantes, 18 jovens nessa faixa etária pode estar infectado com HIV. Só que o dado do Ministério da Saúde é um dado muito bruto, né? Ele não diz muita coisa, quem são esses jovens. E aí, obviamente, né, se a gente começar a olhar com um olhar mais interseccional, classe, raça, gênero e sexualidade vão ser importantes, porque tem diferentes tipos de jovens, né? Então, um jovem que está lá no Capão Redondo, preto e gay, vai ser muito diferente de um jovem branco e gay que está no Itaim Bibi. Ou uma travesti que está em um cenário de prostituição vai ser muito diferente daquela que tá no Transcidadania, por exemplo. Então, acho que é importante pensar essas variações, né, de juventudes. E aí, um debate que é muito bem estabelecido e que foi muito pauta desse curso aqui, a população jovem não chega no serviço de saúde. Não chega no serviço de saúde, por quê? Esse é um ponto importante, né? E a gente sabe essa resposta também, só que a gente não enfrenta essa resposta com a devida seriedade, porque o serviço não é convidativo, né? A oferta tecnológica de cuidado que eu ofereço para essas juventudes não dialoga com eles em nenhum momento, né? Então, quando chega um jovem preto, possivelmente vai passar pelo racismo, se chega um jovem gay afeminado, com certeza vai sofrer alguma discriminação por ser um jovem afeminado, ou como a Regina disse, né, minutos atrás. Se é uma jovem lésbica, vai sofrer alguma lesbofobia. E aí, né, isso vai se tornando com que um serviço de saúde não se torne realmente atrativo, né? Fica um peso, né, ir para o serviço de saúde se eu for um jovem de 18 anos, de 24 anos, de 29 anos.
há marcadores importantes nisso, né? Que o serviço de saúde também reproduz algumas opressões. E aí a gente sabe muito bem, se os jovens não estão no serviço de saúde e se eles circulam muito bem na escola, a gente sabe um outro espaço que eles vão circular também. São as festas, né? As festas é um espaço de socialização dessa juventude. E aí a festa, eu estou colocando o fluxo, o baile funk, o sarau cultural, a batalha de rima, os eventos culturais que acontecem no centro cultural, é onde esses jovens estão se encontrando. E aí é muito importante, né, acoplar ações de saúde dentro desses espaços culturais, porque aí já tem um deslocamento, né? O jovem não vai até o serviço, mas eu vou até esse jovem, né? O que a gente chama na atenção primária de busca ativa, ou o que a gente chama, né, pela perspectiva do HIV, do que a UNAIDS vem trabalhando há muito tempo, de outreach, serviços de divulgação. Então, eu vou até uma dada população divulgar o meu serviço para eu vincular elas no meu território, né, onde esse serviço está atuando. E aí, dentro dessa perspectiva de prevenção combinada, né, que é combinar diferentes estratégias de prevenção, pode fazer sentido, né? Eu levar a testagem extramuro, por exemplo, dentro de um sarau cultural, de eu levar as informações de PEP e PEP dentro de uma cena sexual, dentro de uma festa sexual. É interessante trabalhar a redução de danos dentro de um contexto de festa que tem muito uso de cocaína, por exemplo. Então, há formas de ampliar o acesso da juventude nesses espaços de festa. Obviamente, eu vou ter que olhar o que significa cada festa e propor essas ações. E o mais importante, eu vou falar isso mais para frente, o mais importante é ouvir as pessoas, né? Acho que trabalhar com saúde pública, fazer política pública, é realmente ativar a participação social. Acho que não tem receita de bolo, né? Vai ouvir as pessoas, vai para campo e vai construir a política a partir disso. E... minúsculo, né? Agora foi esse, né? É? Se você deixar assim, ele pergunta. Porque ele não está no piano, está ficando só. Tá bom. Alguém tem alguma dúvida do que eu estou falando? Se não, coloca no chat, alguém aqui vai me orientando. Eu vou colocar assim, pequenininho, como o Jefferson orientou, e vamos seguindo. E aí, acho que o que eu estava falando, né, é um pouco, né, de ouvir as pessoas. E ouvir as pessoas é a história da epidemia de AIDS no Brasil e no mundo, né? A gente aí tem pelo menos 5 décadas de ondas de AIDS, né? E cada década mobiliza um sentido diferente para essas populações. E aí o que é importante é a gente sempre olhar a história, né? Então, na década de 80, por exemplo, a gente tem um ativismo de base comunitária muito importante que vai construir as primeiras estratégias de prevenção e muito pela organização da comunidade LGBT, que é a IAPN+, né? Vai ser a camisinha pelo movimento gay e vai ser a redução de danos pelo movimento de pessoas que usam drogas injetáveis no momento ainda pré-AIDS, né? Década de 60, 70, em Amsterdã, na Holanda. E aí, né? Década de 80 tem essas estratégias de prevenção, camisinha e redução de danos. Década de 90, eu acho que tem um momento importante, né? Que o SUS começa a sair do papel e a gente tem uma resposta governamental de incluir o AZT, o tratamento antirretroviral, como uma resposta à epidemia de HIV, né? E aí, 3 momentos importantes de prevenção, a década de 90. A camisinha, a redução de danos e o tratamento. Só que, para a gente que é da saúde, quem está na assistência, quem está na educação, houve uma coisa muito importante, né? Ah, as pessoas têm vulnerabilidade. Há vulnerabilidades individuais. É quando nasce também, na década de 90, dentro do campo da saúde coletiva, o conceito de vulnerabilidade, né? Que é tocado muito fortemente pelo Ricardo Aires, lá no Departamento de Medicina Preventiva. Só que eu sou sanitarista, e eu não trabalho com o conceito de vulnerabilidade nas minhas práticas dentro da política pública e acadêmica, né? Eu vou trabalhar com outro conceito que eu acho muito mais, que eu acho importante também, que é a interseccionalidade, que nasce também na década de 90, junto com a Kimberly Crenshaw. Que ela vai estudar um pouco do racismo nos Estados Unidos, como funciona para as mulheres negras. E aí acho que é importante a gente olhar para essa história que eu quero marcar, que é vulnerabilidade e interseccionalidade são conceitos que nascem junto, na década de 90, só que eles não se encontram, né? Eu acho que tem aí, eles não se encontram por alguns motivos, que eu vou contar depois. E nos anos 2010 é quando, dentro do campo da saúde coletiva, começa a estudar a interseccionalidade. E aí começando a flertar também com vulnerabilidade.
E nesse momento é importante, porque em 2010 é quando começa essa discussão de prevenção combinada ao HIV, né? O Ministério da Saúde implementa o Bases Conceituais em 2017, na gestão, se eu não me engano, acho que é do Mesquita ainda. É, do Fábio, eu não vou me recordar de quem estava nessa gestão, nessa liderança. Mas nesse momento da prevenção combinada é exatamente isso, né? Reconhecer que algumas populações já sofrem algumas vulnerabilidades, têm barreiras de acesso, e a gente precisa dar resposta para isso, né? Que é quando começa a ganhar força esse conceito de interseccionalidade a partir da vulnerabilidade. E aí a gente tem essa discussão importante da meta 90-90-90, da meta 90-90-90, né? 90% das pessoas tratadas, testadas em supressão viral. E 2020, a gente tem aí a gente é atravessado por uma outra pandemia, né? Que é a COVID, e uma história basicamente repetida também, né? Tem uma resposta governamental mais ou menos fraca ou péssima, né? Que é o governo Bolsonaro, e um retorno à categoria grupo de risco, né? Sendo que o movimento de AIDS sempre lutou contra isso, né? As pessoas não são grupo de risco, as pessoas são vulneráveis, é um estado que as pessoas podem estar ou não, então movimentos importantes aí dentro da epidemia de AIDS. E aí, como eu tô afirmando aqui com vocês, acho que o que eu acho importante discutir nesse momento que a gente está, né, 2023, Brasil e mundo, é realmente reorganizar as narrativas pelo pensamento negro radical, né? Colocar as populações negras no centro da resposta. Pensamento negro radical é um conceito que eu tenho trabalhado também já faz uns 2-3 anos dentro do campo da saúde coletiva, e para mim ele é importante. Ele é importante para reconstruir o que a gente chama de saúde, né? O que a gente chama de política pública, o que a gente chama de cuidado. O pensamento negro radical é um movimento que nasce também na década de 80, nos Estados Unidos, a partir de ativistas negros, teóricos negros, poetas negros, artistas negros, para pensar a experiência diaspórica no mundo branco, europeu e americanizado. Eu acho que no Brasil tem tido uma certa relevância, né? Acho que muitas pessoas têm estudado o pensamento negro radical, muito no campo da sociologia, da antropologia, da letras, e na saúde ainda há uma lacuna sobre isso, né? Sobre esses autores, e esse é um lugar que eu tenho estudado já faz um tempo, 3 anos, né? A partir do mestrado. E aí, acho que eu queria pegar com vocês 3 momentos que eu considero bacanas, que é da Cristina Chagas, que é uma antropóloga negra, artista, que ela, em 2016, ela lançou In the Waking, on the Blackness in Being, que é um livro que ela fala da experiência da escravidão, e ela fala de 3 momentos que eu considero muito importante para essa aula aqui hoje, né? Da gente sentar na sala com a história, de superar esse status narrativamente condenado, e o terceiro ponto, né, o trabalho que fazemos requer novos modos e métodos de pesquisa, enfim, novas formas de entrar e sair do arquivo da escravidão. Como eu disse, né, o pensamento negro radical ele vai estar muito implicado na história da escravidão, como a Sharpe vai falar no trabalho dela, como a Denise Ferreira da Silva vai falar no trabalho dela. Eu acho que essa pode ser uma autora mais ou menos conhecida no Brasil, porque ela é brasileira, é uma artista visual e filósofa de uma favela do Rio de Janeiro, que hoje está no Canadá. Side Heart, Web do Boys, então tem muita gente aí produzindo, que já produziu sobre a história da escravidão, mas eu quero olhar, eu quero fazer um movimento inverso aqui e olhar o arquivo, né? O arquivo como um lugar de saber das histórias que a gente conta ou não sobre prevenção do HIV, sobre vulnerabilidade, sobre interseccionalidade. Porque quando a gente trabalha com arquivo, a gente vai ver uma dimensão de histórias que não foram contadas. Então, quando a gente fala lá no campo da saúde coletiva, a vulnerabilidade começou com a epidemia de HIV, com gays, brancos, que eram mais afetados pela epidemia de AIDS. Verdade, é isso mesmo, mas e as outras narrativas? Né? Das pessoas pretas, das pessoas trans, das prostitutas, dos usuários de drogas. Há uma espécie de saber que foi arquivado sobre essas pessoas. E o arquivo ajuda a gente a olhar para isso. Então, eu quero olhar o arquivo como esse movimento, do que a gente pode contar ou não sobre saúde, né? O que eu posso contar ou não dentro de uma faculdade de medicina, dentro de um instituto de saúde, dentro de uma política pública, ou arquivo como esse lugar, né, de conhecimento. E aqui eu queria trazer uma passagem do Taussi, que é um antropólogo médico que eu gosto muito, que ele tem um livro chamado
As Sueras Sodes, eu juro, eu vi isso, ele vai trabalhar com antropologia e desenho, e ele fala de uma coisa assim, do que se omitiu sobre a história original das palavras. O que a gente conta sobre essas histórias? E aí, trazendo também a Chimamanda Adichie, que é uma escritora nigeriana, ela fala desse perigo de uma história única, né? E quando a gente conta essa história única, a gente só mostra quando a gente é vulnerável frente a uma única história. De novo, né? Que história a gente conta sobre saúde coletiva, sobre epidemia de HIV? E aqui eu estou trazendo o Félix Pimenta, que é uma liderança preta da comunidade Ballroom de São Paulo, que fala: as histórias sobre HIV e AIDS estão concentradas nas gays brancas. Mas eu quero saber das histórias de pessoas negras que viveram com HIV e AIDS. Com certeza, a Ballroom é um arquivo de pessoas negras que viveram a epidemia da AIDS, além das pessoas que vivem com HIV na Ballroom. É. Aqui, a narrativa do Félix é uma pessoa que eu entrevisto no mestrado e é uma pessoa que topa, aceita ter o seu nome revelado dentro da pesquisa. Porque é isso, né? Trabalhar com arquivo não é só contar essas histórias, mas dar nome para essas pessoas. As pessoas têm histórias, mobilizam teoria, mobilizam conhecimento. Então, o arquivo também é um pouco dessa relação, dessa intelectualidade preta, né? Seria injusto ou antiético da minha parte fazer uma pesquisa sem revelar o nome, né? Ou de não construir uma relação de parceria, né? De coprodução com essas pessoas, né? São pessoas negras que há muito tempo foram silenciadas dentro da história da escravidão. E essa é a história do arquivo, né? É aquilo que eu fecho, aquilo que eu não sei. E o Brasil, né? Como a gente sabe bem, é um país sem memória, né? É um país desmemoriado. Então, o arquivo também é um pouco trabalhar a memória das pessoas, sobretudo aquelas mais afetadas pela epidemia de HIV. Eu acho que um ponto importante que as travestis têm feito no município de São Paulo é recontar a história da prevenção por elas mesmas, né? Então, no período, na Operação Tarântula, no período da ditadura, né? Policiais agrediam elas e elas cortavam uma parte do corpo, o pulso, e jogavam seu sangue positivo dentro desses... jogavam seu sangue positivo nos policiais para se proteger, né? Como na época o HIV era o câncer gay, era a peste gay. Então tem uma noção importante aí, que a prevenção do HIV, muitas vezes, ela pode ser uma forma de controlar uma epidemia, controlar um vírus, mas ao mesmo tempo eu posso usar ela como uma sobrevivência, né? Como sangue positivo, como uma sobrevivência, né? Justamente para aquelas pessoas mais afetadas pela epidemia, estigmatizadas e marginalizadas. Então, aqui é essa potência que eu quero mostrar para vocês, que a gente vai trabalhar, vira e mexe com essa noção, né? O arquivo é um conceito teórico, mas ele é prático também, né? A gente sabe o que a gente é brifado de não falar. Você pode falar disso, você não pode falar disso. Então, é essa relação. Comunidade Ballroom, né? Pro Félix Pimenta, eu não sei aqui se todo mundo já viu a série Pose, se viu o documentário Paris is Burning, mas a comunidade Ballroom é uma organização preta afrodiaspórica. São pessoas pretas, trans, não binárias, que se organizam em casas e criam uma estrutura familiar, né? Já que são expulsos de casa por conta da sua identidade de gênero, da sua orientação sexual, então fazem esses agrupamentos, né? E como a gente vai ver lá em Pose, também é um momento de celebração, né? É um momento que eu posso performar o meu corpo de acordo com categorias, né? Realness, realeza, beauty, beleza, face, rosto, expressar um modo de vida que eu não consigo a partir dessa experiência branca, cisgênera, patriarcal da sociedade organizada, né? E aí, acho que um ponto que eu gosto bastante do Flip é uma outra liderança da comunidade Ballroom, um cara preto, gay, positivo para HIV, que fala publicamente da sua sorologia. Ele fala desse arquivo da comunidade Ballroom, né? Que a Ballroom começa a se fortalecer enquanto organização preta afrodiaspórica na Latex Ball. Latex Ball é um evento que acontece todos os anos no CDC, CDC, né? Center of Disease Control dos Estados Unidos, que pauta a prevenção do HIV. Então, a Ball é esse momento de celebração que as pessoas vão competir, sempre tem um tema, mas também é o momento das ações de prevenção. E o Flip fala uma coisa que eu acho bacana, que a Latex Ball foi idealizada por esse coletivo de pessoas da Ball, que se uniram e formaram a House of Latex, e foram na porta do GMHC, Gays Men's Health Crisis, para exigir respostas de prevenção para a comunidade Ballroom. Isso é muito importante, porque isso rompe com o que a gente estuda, né, dentro do campo da saúde coletiva. Eu vou trazer a saúde coletiva também como um lugar onde eu
onde eu tenho sido forjado, né? Onde eu tenho sido experimentado a relação da política pública e de pensar sobre essas questões. Porque o que a gente vai falando sobre isso, né? A gente não sabe disso, né? Que a prevenção do HIV começa com as pessoas pretas. É que vai bater na porta do governo e exigir ações de prevenção. Mas quando a gente vai ver, vai olhar Paris is Burning, ou vai olhar a série Pose, por exemplo, está lá um arquivo muito próprio dessa comunidade, de onde começou a prevenção do HIV, realmente com as pessoas pretas. E aí, quando a gente olha o dado epidemiológico, tanto global ou até a nível mais focalizado dentro de uma periferia, por exemplo, Capão Redondo, a gente vai ver que pessoas pretas se infectam mais com HIV, morrem mais de AIDS, no contraponto que pessoas brancas, gays, têm mais acesso ao tratamento, conseguem a supressão viral e estão detectáveis, né? Não transmitem o vírus da HIV nas suas relações sexuais. Então, de novo, né? O arquivo ele não é só um conceito analítico, ele fala de uma realidade, ele fala de uma vida, ele fala de muitas vidas, por exemplo, né? Então, quando a gente vai olhar o documentário Paris is Burning, que eu super recomendo que vocês assistam, tá na Netflix, tá no YouTube, que vai falar da organização da House of LaBeija, né, que é da Pepper LaBeija, da House of Pendave e da House, esqueci o terceiro nome da casa agora. Mas o que é importante na série, que são pessoas pretas, queers, e grande parte, quando aparece a narrativa das pessoas, positivas para HIV. E um ponto importante dessa história são pessoas que morrem de AIDS, né? Exceto a Venus Extravaganza, que morre por conta de uma transfobia. Então, as pessoas pretas já estavam morrendo de AIDS há 50 anos atrás. E que só agora, ou nos últimos 10 anos, por conta da interseccionalidade, que esse debate tem sido mais posto concretamente dentro do campo da saúde coletiva. E que o pensamento negro radical já falava disso há 50 anos atrás. Então, tem um atraso, né, dentro do campo da saúde coletiva, na formulação da política pública, de olhar para essas pessoas. E o atraso se chama racismo institucional. A gente precisa dar nome para essas coisas. E aí, trazendo algumas outras relações. Tem o reality show Legendary, que está na HBO Max, que fala um pouco dessas questões. O Michael Robertson, hoje, é uma liderança no CDC dos Estados Unidos, que pauta a prevenção do HIV na relação com a Ballroom e com as pessoas negras. E aqui ele dá uma entrevista que eu acho super bacana, depois eu posso até traduzir, sobre essas duas pandemias, né? A Ballroom tem alguma coisa a dizer. Essas duas pandemias, ele está falando basicamente do HIV e do racismo. Então, de novo, né? Então, a pandemia, né? Como a gente sempre olha, sempre a partir de um contexto biológico, infeccioso, mas a pandemia ela pode ser social também, ela pode ser dando uma relação da escravidão, né? Na relação do genocídio, que são questões sempre sociais. E aqui, eu gosto muito do trabalho da Hartmann, que para mim ela é central hoje dentro do meu pensamento, que ler o arquivo é entrar em um necrotério. Quando ela fala isso, ela vai falar um pouco da história da Vênus. Eu coloquei na bibliografia o artigo Vênus em dois atos. Eu acho que ali é um grande portal para pensar essas relações, o que a gente conta ou não sobre pessoas negras. No artigo Vênus em Dois Atos, a Hartmann vai contar a história da Vênus, que é uma menina morta no arquivo da escravidão, que se recusa a ter uma relação sexual com seu capitão do navio negreiro, né? Ela se nega a essa relação, uma menina de aproximadamente 12 ou 13 anos, ela se recusa a ter essa relação sexual e ela é morta por esse capitão de navio. E quando a Hartmann vai olhar os registros sobre Vênus, o que ela encontra no noticiário de óbito dela, Vênus morreu dentro de um navio negreiro. E aí a Hartmann tem uma pesquisa muito profunda com escravidão nos Estados Unidos, né? Então, ela já tinha se deparado com muitas mortes sobre essas pessoas e que o registro não era nada. Morreu por tal jeito, morreu de tal coisa, morreu por muita violência. Então, ela sempre se recusava a olhar essa descrição da morte. E ela começou a fazer um movimento, que hoje é o método de pesquisa dela, que é a fabulação crítica, que é olhar para essas vidas como uma vida que vale a pena. E aí, chamando aí o Merri para a cena. E ela começou a imaginar como é que poderia ter sido a vida da Vênus se ela não fosse morta por um capitão de um navio negreiro. E ela fala disso, né, que a gente precisa levar a vida negra séria,
E essa é uma passagem da Denise Ferreira da Silva, quando ela vai contar sobre o Serpent Rain, né, que é um vídeo de experimentação sobre a experiência de um navio negreiro afundado. Então, Hartmann e Denise Ferreira da Silva vai mostrar para a gente que ler o arquivo, né, a gente precisa entrar nesse necrotério dessas histórias que foram contadas ou que não foram contadas e reimaginar um outro sentido para elas. Então, tem muito aí um processo de ficção especulativa, antropologia especulativa, imaginação radical, de realmente o que a gente quer contar sobre as pessoas que foram vulnerabilizadas. Porque é uma tendência dentro do campo da saúde coletiva, eu imagino que também seja para a educação, imagino que também seja para a assistência social, que é só olhar a vulnerabilidade, o risco, a morte, a tragédia, a miséria. Mas essas pessoas também têm sonhos, as pessoas também têm vidas. Então, como é que a gente pode olhar, né, entrar nesse arquivo, nesse necrotério, e não reproduzir a violência? Porque quando a gente reproduz a violência, a gente mata as pessoas duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes. É o que acontece com a morte de pessoas trans no Brasil e no mundo, né? Pelo menos no Brasil, né? É morta por transfobia e muitas vezes é enterrada com seu nome de registro. Isso é uma forma de morrer duas vezes, uma pessoa vulnerabilizada. Porque vulnerabilidade é um estado. É a gente que coloca essas pessoas nesse estado vulnerável. Não são elas. Não são eles. Não são eles. Então, é importante a gente sempre olhar para essa noção de arquivo, né? Da gente sair dessa história enviesada, desse status, né, narrativamente condenada. E aí o Felipe ajuda a gente a pensar muito. Eu sempre trago o Felipe, o Félix, as pessoas da comunidade Bolum, como pessoas que também mobilizam teorias, constroem pensamento, constroem epistemologia, porque sempre foi uma tendência dentro da academia de olhar para as pessoas pretas, usuárias de drogas, travestis, como abjetas de pensamento, como pessoas que não produzem pensamento, elas produzem muito mais pensamento do que quem está na academia, muitas vezes. É, eu quero ler essa citação do Rick, porque eu acho importante para a gente situar em alguns momentos que eu quero trazer aqui. É, os profissionais têm que estar preparados para acolher a comunidade Ballroom com uma perspectiva preta. Isso significa buscar uma participação mais próxima, mais íntima com essas pessoas, com essa comunidade. É a partir do território, diluindo esses muros entre pessoas e serviços. É, eu falo de um pensamento intersetorial, que, infelizmente, os setores da educação, da cultura, da saúde, do lazer, estão muito ilhados. Então, é necessário diluir muros para dialogar. Como falar sobre saúde sexual, prevenção, HIV na escola, sem ser uma palestra com linguagem tecnicista? As pessoas estão fora da saúde, e é no fora que a saúde tem que atuar. Essa aproximação é essencial, é um aprofundamento da relação, uma possibilidade de escuta, uma abertura de escuta, sem moralismo e, principalmente, sem fórmulas prontas. O grande problema da saúde é ser construído nas ruas fechadas, pensando números, pensando modelos europeus, modelos do norte. E aí, no território, esse modelo não dialoga em nenhum momento, porque tem que ser menos tecnicista e mais afetivo no sentido político. Essa política e esse pensamento são necessários para construir estratégias pretas de prevenção, como é a comunidade Ballroom. Ou seja, né, falar de prevenção de doenças ou de promoção da saúde sem olhar racial é chover no molhado, né? É falar para as pessoas comerem bem e fazer atividade física. Mas comer bem e fazer atividade física tem muitas camadas que as pessoas pretas não conseguem chegar, que as pessoas trans não conseguem chegar, que as pessoas com deficiência não conseguem chegar, que as pessoas que estão em situação de rua, não, coitadas, né, das pessoas que estão em situação de rua, mas a gente não consegue fazer promoção e muito menos prevenção. O que a gente faz é tapar buraco, né? A gente trabalha numa perspectiva curativista. Eu acho que esse tem sido o desafio nosso enquanto política pública, né? A gente ainda atua numa perspectiva curativista, né? Paliativa. Eu dou o remédio, eu dou medicamento, eu faço o exame, eu faço a consulta e acho que isso é saúde. Isso não é saúde. Isso não é saúde. Saúde é realmente diluir esse muro, né? É, que daqui a 5 anos ou daqui a 1 ano seja mais fácil as pessoas, adolescentes e jovens, chegarem no serviço de saúde e falar das coisas que atravessam, né, essas pessoas. Que uma travesti possa chegar e possa ser bem acolhida. Então, pensar essas estratégias pretas de prevenção é sempre olhar pelo campo da racialidade, pelo pensamento negro radical, né, que há uma lacuna importante dentro do SUS sobre essas questões. Existe a política de população negra, mas ela não foi efetivada 100% ainda, né? A gente ainda fica discutindo raça-cor, né? Ah, é importante preencher o quesito raça-cor, é muito importante, mas a gente pode
fazer o próximo passo disso. Ou então, colocar as pessoas negras no campo da anemia falciforme. De novo, né? Então, por que esse arquivo ainda é tão presente? Precisa abrir outras histórias sobre isso. E aqui eu queria trazer um pouco, é que como eu estou um pouco limitado por conta do PowerPoint, eu ia trazer algumas imagens, né, aprofundando mais essa relação do funk, né, com a saúde, que é meu objeto de pesquisa hoje, né, estruturando doutorado também. A gente precisa experimentar o pensamento do outro, como vai dizer Viveiros de Castro no Nativo Relativo. E aí também, né, experimentando esse pensamento do outro, a gente consegue alcançar esse efeito etnográfico que a Stratton vai chamar para a gente, né? Que é de modificar a nossa relação com as pessoas que a gente se envolve, né? Então, que efeito é esse, né? Que encontro esse que eu tenho com as pessoas jovens, LGBTQIA+, podem alterar minha prática de trabalho? Ou podem alterar a política pública? Como é que eu posso experimentar esse pensamento, né? E entender cada realidade que essa pessoa me conta? Então, acho que é muito importante pensar um pouco essa relação, né? Experimentar o pensamento do outro e desse efeito etnográfico. O Viveiro de Castro, por exemplo, vai estar muito implicado com o pensamento indígena, né? Que é um outro sistema. Né? O pensamento indígena do pensamento nosso é muito diferente. Então, como é que eu posso propor uma igualdade de direito, né? entre um pesquisador de saúde pública e um jovem mandrake que está no fluxo baile funk, movimentando uma cena cultural? Como é que eu posso propor uma igualdade de direito entre o secretário de saúde e uma travesti? Ou propor uma igualdade de direito entre a ministra da saúde junto com uma pessoa PCD? Então, pensar esse balanceamento, né? Isso só vai ser feito a partir desse efeito etnográfico, se eu estiver pronto para escutar essas pessoas. É a partir daí que a gente constrói política. E aqui, então, eu trouxe duas narrativas também do Diogo Emanuel, que é um jovem preto gay, Thaís Oliveci, que é uma jovem preta pansexual, que dá respostas para a gente, né? Porque é tão difícil a população jovem não acessar o serviço de saúde. Diogo vai falar assim, não estamos no serviço de saúde, mas organizados nos bailes, nos fluxos, nos coletivos de cultura, nas batalhas de rima, produzindo autocuidado na ausência que se tem sobre a saúde dos jovens periféricos. E aí a Thaís ela é um pouco mais agressiva nessa resposta, né? De responder para a gente por que a população jovem não chega no serviço. Ela vai falar, essa aproximação só vai ocorrer onde jovens estão. Até agora eu não vi nenhum gestor ou profissional de saúde levando em quadro ocorrendo da polícia nos fluxos. Quando isso acontecer, ou acontecer com algum playboy que está dando rolê nos nossos bairros, as coisas podem mudar. Eu concordo. Acho que a Thaís ela é certeira nisso, né? E o Diogo também, porque coloca essa relação, né? Que o autocuidado, né? Do que a gente chama de autocuidado, vai se dar nesses espaços, né? No fluxo, no baile funk, no coletivo de cultura. Por mais problemático que seja, né? Problemático, quando eu coloco problemático, são as pessoas que olham esses movimentos pretos periféricos, né? Eu estar no fluxo é um movimento de ampliar minha saúde mental. Eu estar socializando com os meus, porque a experiência que eu tenho de ser um jovem preto, dissidente de gênero, né? Com a minha família, ou até mesmo no lugar que eu circulo na escola, na igreja, no trabalho, pode ser muito ruim para mim. Pode abaixar a minha potência, né? Pode ser redutor de potência. Então, quando eu estou nesses espaços, eu aumento a minha potência de vida. Então, acho que é pensar isso, né? Porque a gente, acho que não olhar pela perspectiva do risco e da vulnerabilidade, mas pela potência e pela vida. Eu acho que esses movimentos coletivos periféricos, coletivos culturais, ajudam muito isso, a pensar sobre essas questões, que saúde é um processo cultural e não é um processo biológico infeccioso. Pode ser, mas isso é 5% do problema. Então, o que essa galera coloca é exatamente isso, né? Olha para a saúde com outro olhar. Olha a saúde como baile funk. Olha a saúde como aproximação, né? Onde a gente está. E é a partir daí que eu construo cuidado. E aí eu queria trazer uma experiência nossa da política de IST que a gente foi fazendo por 3 anos, de ir até onde esses jovens estão. Então, a gente começou a fazer isso desde 2018. A gente foi construindo parcerias com equipamentos culturais, então, Centro Cultural Grajaú, Centro Cultural Brasilândia, Cidade Tiradentes, pontas da cidade de São Paulo, onde está concentrada a epidemia de HIV nessa juventude, né? Preta e LGBT. Então, a gente fez uma mostra cultural, passamos um documentário e fizemos uma roda de conversa para discutir redução de danos, né? A gente levou a testagem extramuro na época. E quando a gente fez a testagem, a gente
teve até uma boa aceitação, fizemos 18 testes e um positivo para HIV. E aí, esse positivo para HIV, eu não preciso dizer para vocês que era uma jovem trans preta, né? Foi interessante esse movimento, porque a gente começou também a identificar nessas cenas culturais espécies, pessoas, né? Que são articuladores de prevenção, que são lideranças culturais, que mobilizavam uma cena cultural, como Sarau Travas da Sul, a Periferia Preta, o Circuito Vera Verão, que poderiam falar de prevenção do HIV, não pela perspectiva da saúde, né? O que a gente chama de prevenção combinada, mas a partir de uma prevenção cultural, de uma prevenção dialógica, né? Olhando para cada contexto, para cada cena. Então, a gente foi fomentando dentro da política de ST, nesses 4 anos, né, esses movimentos de articuladores de prevenção. E aí, né, por isso que é importante estar junto com as pessoas, ouvir as pessoas, porque a gente foi percebendo também, dentro da política pública, né, que a abordagem de prevenção nossa, né, aquela clássica de esperar as pessoas chegarem no serviço, nunca funcionou. E era importante a gente ir até o serviço. Então, o que a gente foi fazendo? Testagem extramuro, nesses espaços culturais. A gente fez um dispositivo importante que está bem consolidado no município de São Paulo, que é a PrEP na rua, de levar a PrEP para esses espaços comunitários. A gente lançou, já tem 2 anos circulando na cidade, o CTA da cidade, que é um serviço móvel de IST, que funciona de quinta-feira até sábado, das 5 da tarde até 9 da noite, para ampliar o acesso à prevenção, à prevenção combinada, porque a gente tem os nossos serviços de IST, né? CTA está funcionando das 7 às 7 da 7 da manhã às 7 da noite, mas as pessoas trabalham, as pessoas estudam, não tem tempo de parar o seu momento de vida para ir no CTA. Então, a gente amplia, faz esses CTAs e circula, né, nas periferias profundas de São Paulo para levar acesso. Tem tido uma resposta boa, né? A gente faz teste de IST, faz PEP, faz PrEP, faz tratamento de sífilis, então a gente faz um pacote amplo. Isso tem muito a ver com vulnerabilidade programática, né? Como o Zé Ricardo vai falar para a gente precisa romper com isso, ofertar pacotes ampliados de prevenção, não só oferecer o teste, não só oferecer a PrEP, mas colocar tudo concentrado no mesmo pacote, as pessoas possam sair pleno com a sua saúde sexual e reprodutiva. E além disso, também a gente lança, a nível de política pública, isso é inédito no país, eu acho que também seja inédito no mundo, né? Um edital de coletivos culturais, que os coletivos culturais da cidade de São Paulo possam fazer ações de prevenção dentro dos seus territórios, né? Porque os serviços de IST chegam em um dado lugar, a testagem extramuro chega em um dado lugar, as ONGs, né? Esqueci de falar isso, né? Tem muita ONG fazendo trabalho de prevenção, chega em um dado lugar, e os coletivos culturais chegam em um dado lugar. Então, foi conseguir uma resposta muito ampla, né? Sobre o que é fazer prevenção com juventude e APM+. E, obviamente, né, eu estou acoplando população negra e população trans, que é a grande lacuna hoje da política pública, né? Como é que eu posso reduzir a infecção nessas pessoas, né? Porque está dado, né, a redução da transmissão do HIV em gays, brancos, cis, está dado. Acho que o município de São Paulo consegue fazer isso nos próximos 3 anos. Mas o desafio vai ser nas populações pretas, trans e jovens. E aqui um pouco do quantitativo, né? O que a gente foi fazendo de 2018 até 2020, com a chegada da pandemia de Covid. Então, a gente teve 8 reagentes nas testagens e uma soropositividade de 2%. Né? A soropositividade na população geral é de 0,4%. Ou seja, né? Fazer ações de prevenção nos espaços que a juventude circula, ela é muito importante, porque eu consigo identificar os casos positivos, consigo vincular e consigo garantir que as pessoas alcancem a indetectabilidade. E aí, para além disso, né, de ter o teste positivo, a gente foi aproximando, né, os coletivos culturais dentro do serviço de saúde. Aqui é só uma esquematização bem simples. Então, com o Sarau Travas da Sul, com o Sai Dutra, com o pessoal da UNAS Heliópolis, o SAI Piranga, o Galpão Cultural de Jabaquara, o SAI-CECI, e o coletivo Periferia Preta no SAI Betinho, todos aqui em periferias da cidade de São Paulo. E aí, trazendo a importância, né, então, em 2019 saiu uma reportagem da Folha falando que o Sarau Travas da Sul amplia as ações culturais, aí a Márcia fala, né? Fala. Isso faz com que outra população, além da LGBTQIA+,
apareça, pois teste é para todos. Acaba não só conscientizando de políticas LGBT, mas de saúde pública também. E aqui também a comunidade Ballroom falando dessas, da relação, né, da importância de fazer ação de prevenção. E aqui, só pra, eu estou finalizando já, e aqui é isso que eu quero frisar, o que a Regina falou, a questão da linguagem. Né? A linguagem não é só o que a gente fala, mas a linguagem expressa um modo de vida. Acho que hoje está muito em voga a questão da linguagem neutra, isso é um debate que torce o nariz de muita gente, mas não deve torcer o nariz quando essa linguagem machuca e gênera, machuca as pessoas trans, machuca as pessoas pretas, machuca as pessoas PCDs, porque esse é um pensamento de direitos humanos dentro do campo da saúde pública que a gente precisa ter. Então, se essa pessoa, né, ah, eu não quero falar todos, eu não quero falar amig, reveja a sua prática enquanto profissional. Porque a linguagem que a gente sempre ofertou, ou sempre falou dentro do serviço de saúde, afastou essas pessoas. Afastou essas pessoas, adoentou e muitas vezes morreu. Deixou morrer essas pessoas. Porque a gente fica preso num preciosismo, né? Ah, vai alterar a norma culta da língua. Mas a língua é viva. A língua sempre foi movimento. Então, esse tipo de debate comigo não cola. Eu acho que é importante a gente olhar para essas coisas que a gente foi vendo dentro do nível da política pública, por exemplo, né? Se antes eu olhava a pensar a prevenção da HIV pelo corpo cisgênero, né, do homem com pênis, da mulher com vagina, hoje eu tenho o que os movimentos falam de corpa, né? São outras corpas que estão em jogo dentro da política, dentro da produção da vida. E aí travesti transexual, né, que são leituras um pouco mais... Transexual é uma leitura mais médica, né? Travesti é uma leitura mais brasileira. E transvestigênero é uma linguagem criada pelas travestis brasileiras para as travestis brasileiras. Então, essa nomeação política e coletiva. Né? E é interessante, né, que esse nome transvestigênero começa com Indianara Siqueira, Neon Cunha, que é uma expressão importante no ABC, né, uma travesti que coordena hoje a casa Neon Cunha, São Bernardo, se não me engano. Né? Em São Bernardo, e junto com Conceição Evaristo. Né? Então, essas três mulheres se reúnem num bar no Rio de Janeiro e criam esse nome transvestigênero. Então, há potência, a gente precisa olhar para essa linguagem como um movimento político, né? Não só, ah, que frescura, não é frescura. Nunca foi frescura falar da vida das pessoas. E aí essas alterações, né? Camisinha masculina para externa e camisinha feminina para interna, né? Que é a linguagem, né? Então, se eu estou num campo de prostituição ofertando a camisinha para uma travesti que tem pênis, eu não vou falar, ah, cê, toma aí uma camisinha masculina. Ela é uma pessoa travesti que tem pênis. Então, tem formas de falar de prevenção que eu posso incluir as pessoas dentro da política pública, né? E aumentar a vinculação dessas pessoas no serviço. Porque é muito fácil falar, ah, não chega. Claro que não chega. O serviço não é convidativo em nenhum momento. Então, a gente precisa rever um pouco dessas dimensões. E aqui eu queria trazer o Sem Perreco, né? Que é o livro da minha dissertação, que foi defendido em abril e lançada em novembro na Abrasco. E também eu trouxe, né, para não ficar só nesse momento mais teórico, prático e político, esse guia que a gente fez a nível de políticas de saúde aqui em São Paulo, que é o Se Liga, né, como promover a aproximação dos serviços públicos à população de interesse. Então, tem dois materiais aí que podem ser consultados. Né? No CEMPERREC, eu vou dar muita ênfase ao pensamento negro radical de como trabalhar as questões raciais pela perspectiva do HIV, e não só pelo HIV, mas pela vida. E aqui um guia de implementação de política, como eu posso fazer isso dentro da educação, dentro da assistência, dentro do transporte, dentro da cultura, esse trabalho mais prático. Né? Tudo que eu falei foi prático, não foi nada teórico, na verdade. E aqui eu queria trazer uma fala da Márcia Mars, para fechar. A gente está se tornando uma referência para as pessoas trans daqui. Para mim, é da hora a gente ser uma referência para essa comunidade, porque essa comunidade é carente de organização, sabe? É um direito que foi negado e não negado porque falaram que a gente não podia, mas negado porque a gente não sabia nem a possibilidade de poder se organizar. Essa fala da Márcia, ela é muito forte, né? É um direito que foi negado e não negado porque falaram que a gente não podia, mas negado porque a gente não sabia nem a possibilidade de poder se organizar. Tá aí todo o quadro teórico do que a gente fala de vulnerabilidade individual, social e programática. É uma população que nem sabia a possibilidade de se organizar. E, obviamente, não é só a vulnerabilidade que está em jogo aí, é interseccionalidade, olhar para essas questões de classe, raça, gênero
e sexualidade, mas também ativar o pensamento negro radical num país como o Brasil, que metade da população é preta, negra, né? Quando a gente faz a somatória pretos e pardos. Então, acho que é isso, gente. O que eu tenho para dizer é que a gente precisa combinar a prevenção com as pessoas, e a gente só vai combinar a prevenção ouvindo elas, mudando política pública, adaptando as nossas respostas de prevenção e reduzir barreira de acesso. E o que a gente foi fazendo... Estou aqui. O que a gente foi fazendo a nível de política, também o movimento mais acadêmico, é exatamente isso, né? Ouvir as pessoas, não tem segredo. Trabalhar com saúde pública não tem segredo, é ouvir as pessoas e propor política. É isso. Vamos lá. Emily, quer comentar alguma coisa aí? Muito obrigada. Falando potente, tem muitos elogios aqui. Só que tem um comentário, eu não sei se a pessoa... Ela veio... Tá sem voz, Emily. Calma, então vai chegar. Tá ouvindo, gente? A internet está com um delayzinho, então acho que por isso está demorando. Agradecer, tem muitos comentários elogiando a fala potente, e o quanto que nós, nesse lugar das instituições, a gente não pode ser uma barreira institucional. A gente não se tornar uma barreira institucional, né? É muito importante, né, trazer essa... retornar à fala da discussão do racismo institucional, né? O quanto que a gente reproduz o tempo inteiro nos nossos espaços que a gente está. Mas teve uma fala aqui que a pessoa disse que ela não é obrigada a usar as linguagens que ela não concorda. Eu acho que você podia retomar um pouquinho qual a importância da linguagem mesmo, acessar essas pessoas. Eu acho que está ligado um pouco a essa questão do pronome, essa questão do pronome neutro, essa questão das pessoas trans. Acho que nessa não concordar está um pouco nesse lugar, esse questionamento que a pessoa deixou no chat. Pessoal, queria colocar, né? A gente não está falando de obrigação, né? Ninguém é obrigado a nada, né? A gente está falando de estratégias de comunicação para acessar um público que historicamente... foi discriminado. Então, por exemplo, eu sou da Secretaria de Saúde, eu, nos meus documentos internos aqui, eu não uso linguagem neutra. Só quando eu estou num grupo trabalhando com jovens, adolescentes ou LGBT, eu uso também, entendeu? Então, é para aumentar o acesso. O curso, né, ele procura instrumentalizar vocês, não é, que informações legislativas, de saúde, culturais, epidemiológicas e também estratégias de facilitação para o trabalho, tá? Então, o que a gente tem historicamente na saúde pública, né? Aquela postura, e eu acho que isso ficou muito claro, né, gente, com a vinda dos médicos cubanos, não é? Que antigamente a saúde era o doutor, né? E o paciente, que é com C, mas devia ser SS, que era para o paciente engolir tudo que o doutor fala, não é? Era a história da saúde pública, é uma história de intervenção e poder, né? Depois foram criados os outros cargos, né? E essa saúde pública, ela se tornou plural, né, com enfermagem, psicólogo, não sei o quê. Só que a estrutura de poder que vem de lá de trás permanece. Então, o que a gente está trazendo como estratégia desse curso é dizer para vocês, primeiro, não funciona fazer saúde vertical. Para público nenhum, gente. Né? Até mandar parar de fumar, o cara mente e fala que parou, entendeu? Tá? Segundo, com público excluído historicamente por questões de poder, muito menos, tá? Então, adolescentes e jovens nunca foram do serviço de saúde. Eles são considerados crianças, são desqualificados,
não se ouve a fala deles, etc, etc, etc. Se você chegar com a postura maternal de mãe ou de pai brava ou mãe que sabe tudo, não vai fazer saúde. A gente já sabe, não é? A gente já trouxe para a saúde pública as propostas educacionais horizontais, para sair da verticalidade. Por isso que a Ana falou mil vezes em Paulo Freire aqui. A gente sabe o que funciona. É proposta dialógica, participativa, escutar o outro. E essa questão da linguagem é escutar o outro. Então, quando você estiver com seu marido, falando com seu funcionário, que não for LGBT, não use, não quer escrever na prova? Não escreva. Agora, a gente está dando estratégia de facilitação. Esse povo jovem e adolescente LGBT precisa ser ouvido, precisa ser incluído. Então, demos N estratégias, tá bom? Alan, quer completar aí? Não, eu quero completar, sim. Eu falei aquilo para provocar mesmo o grupo, né? Acho que a gente precisa fomentar o debate. E o debate da linguagem neutra, gente, o que eu quero situar para vocês é que ele não é novo. Ele não é novo, né? Desde 2012, a CSXBox, a conferência de sempre, as conferências de gênero que é organizado, já vem debatendo linguagem de gênero há 10 anos, né? E ano passado saiu um dossiê falando de 10 anos de linguagem de gênero. Então, aquilo, né? Há um arquivo que a gente... Eu gosto muito de trabalhar com arquivo, porque é lugar, são lugares de poderes mesmo, e poderes de gênero, brancos, né? Tudo bem, eu não vou lembrar o nome da pessoa que não quer usar pronome neutro. Tudo bem. Tudo bem, mas quando você acolher uma pessoa LGBT, uma pessoa não binária, em algum momento vai ser importante isso. Porque esse acolhimento, se você trabalha com saúde, você tem que acolher as pessoas, independente se quer falar com linguagem neutra, se tem mão, se não tem, sabe? Mas o que eu queria frisar aqui na fala, a linguagem neutra não é nova, já tem sido debatida há 10 anos pela CSXBox. Então, acho que é importante se ater para isso, né? Tem muita gente falando, inclusive pessoas trans, sobre essa questão da linguagem neutra, pessoas cis aliadas. Então, acho que é bacana a gente olhar para essas questões todas, tá? A gente não pode perder de vista essas discussões, que, inclusive, é de direitos humanos, tá bom? É isso. Então, pessoal, fechando aqui, né? Vou começar aqui aos finalmente, né? Então, como eu falei para vocês, o objetivo da gente não é obrigar nada, aliás, porque hierarquia a gente está cansado, né? Então, é dar toques, né? Lembrando, quando a gente fala linguagem neutra, né, gente? Eu estou falando de gíria, tá? Porque quando eu era criança, legal não estava no dicionário. De tanto a juventude falar, entrou, né? E é isso, então eu acho que se falar com a juventude, se eles gostarem de falar, se o grupo não gostar da linguagem neutra, você fala outra coisa. Se eu estou no Nordeste, eu falo botar, não falo pôr, entendeu? Porque lá a gente bota as coisas. Então é conhecer e se afeiçoar ao público que a gente trabalha para integrar. Bom, para fechar aqui, eu queria passar a palavra para o pessoal. Então, eu queria agradecer todo mundo que participou do curso, né? O Instituto de Saúde vai estar tentando participar e fazer mais cursos de planejamento, né? Para aumentar a implantação da linha de cuidado da adolescência. Como eu falei para vocês, a gente vai continuar dando as assessorias para os municípios para a padronização do atendimento dessa questão legal, o que pode e o que não pode. Eu vou passar a carta também no grupo. Eu peço que vocês não saiam do grupo de WhatsApp, porque a ideia é que a gente passe, né, cursos e materiais e informes. Então, eu peço que não usem o grupo para ficar falando besteira também, né? Tá certo? Porque isso enche o saco e faz as pessoas saírem. Em relação ao certificado, durante o mês de julho, nós estaremos enviando para todo mundo por e-mail. Então, quem não tem e-mail cadastrado, aí, por favor, mande para o Juventudes, é isso? Vulneráveis. Juventudes@crt.sp.gov.br.
E bota aí o e-mail, Ana. E também, quem não tem o link ou alguma coisa, se comunique pelo e-mail, tá bom? Ok? De preferência o e-mail do que do WhatsApp, porque o WhatsApp a gente bota as notícias e quer que fica em cima. Se vocês ficam conversando, nossas notícias vão lá para... a gente perde, né? Tá bom? É, outra coisa que eu queria falar para vocês, esse curso gerou aulas excelentes, né? Um conteúdo maravilhoso, e a gente propôs aqui pelo Instituto, junto com o pessoal do CUPE, que a gente vai fazer uma publicação, né, de conteúdo desses materiais, de forma formal, né? E de toda a experiência do CUPE, então a gente vai estar trabalhando isso ano que vem, e, obviamente, vocês vão saber quando a publicação sair. Então, queria agradecer para todo mundo. Vou deixar aqui o meu e-mail para qualquer coisa, não é? E estou passando a palavra aí para a Ana. Ana Alice. Deixa eu também só gostaria de agradecer. Foram... Está dando para ouvir? Você está sempre com um probleminha de básico. Gostaria de agradecer a todos, a todo mundo que participou aqui da construção. A gente já vai estar abrindo para todos que participaram da organização também passar a sua mensagem final. Esse curso foi construindo a várias mãos. Regina, você não pode colocar aquela prancha que a gente construiu? Está no Ocupe, não? Você não pode? Então, tá bom. Eu vou entrar aqui pelo meu mesmo. Então, gostaria de agradecer. Foram 590 inscrições de equipes, né, de profissionais de todo o Brasil. Tem profissionais de todas as áreas mesmo, incluindo universidade, saúde, assistência social, movimento da sociedade civil, né, movimentos sociais. E o mais incrível é que tem equipes, cinco pessoas, cinco profissionais, ou seis, ou até mais profissionais da mesma equipe participando. Então, isso é um indicador bem importante, porque mostra que as... Ótimo, pronto. Que as... Estou colocando aqui. Que as discussões estão sendo levadas e discutidas no âmbito das reuniões de equipe mesmo, né? Que é onde reverbera tudo que a gente construiu aqui no curso, tudo que a gente... discutiu junto com todos, né? E a gente se coloca à disposição e que essa rede continue existindo, porque antes de ser uma rede de serviços que compõe uma linha de cuidado, somos uma rede que compomos a linha de cuidado, mas uma rede de pessoas, né? E como pessoas, a gente tem sim essa possibilidade de transformar as nossas práticas, né? E transformar o nosso cotidiano. Será que eu consegui aqui? Estou tentando, acho que sim. Espera aí. Vou compartilhar aqui a minha tela. Deixa, eu não estou conseguindo compartilhar, desculpa, tá? Enfim. Então, agradeço a todo mundo. E eu gostaria aqui de agradecer aqui a Cristina, que nos mandou aqui generosamente doces que ela mesmo fez, tá? Ela está aqui com a gente, se ela quiser compartilhar aqui, também abrir a fala para ela, porque eu estou levantando aqui para pegar esses doces que tem simbolicamente são muito... significativos para todos nós, né? Porque representa esse cuidado, né? Esse cuidado com toda a equipe e com todo mundo que está compartilhando. Pena que é um curso online, né? Não é um curso presencial,
É, mas com certeza estaremos pensando em vocês aqui nesse compartilhar. Quando... E daí eu passo a palavra para a Emily. Emily. Está ouvindo, gente? Sim? Eu queria agradecer, né, primeiro, a colaboração de todo mundo que construiu o curso, o grupo, né, que foi um grupão, a rede, né, que a gente só vai ampliando nossos bracinhos aí, e todas as pessoas que participaram. Ótimas práticas, acho que vamos acompanhar a Conferência Nacional, porque a gente está falando de conferência nacional, porque é isso também que a gente tem que ajudar. Beijo, e vamos, foi só um capítulo, vamos continuar essa conversa, tá? Beijo. Jefferson. Acho que só agradecer mesmo a participação e dizer que a gente está muito feliz com o resultado mesmo do curso e com as respostas que têm surgido de todo mundo, né? Tem curtido bastante o conteúdo do curso. É, que, como a Regina trouxe, esse curso não é. Ninguém é obrigado a nada. O que a gente trouxe são recomendações. E recomendações pautadas na nossa experiência, em tudo aquilo que a gente tem visto junto ao nosso trabalho com adolescentes e jovens nos territórios. Então, as recomendações ficam para que a gente possa construir novos modos, né, de construir saúde junto com essas pessoas, ouvindo essas pessoas e tratando adolescentes e jovens como sujeitos de direito. E não só como objeto, e não como objetos, né, de intervenção do nosso trabalho. Acho que isso é o mais importante. A Rede Nacional de Adolescentes e Jovens Vivendo com HIV/AIDS está na Conferência Nacional de Saúde, então não está podendo falar aqui nesse momento, mas a Emily, que compõe a Rede de Jovens Vivendo e Convivendo de Minas, também está aqui e já mandou seu recado, né? E eu gostaria de saber se tem alguém da Mães pela Diversidade aqui no grupo que poderia estar... passando uma mensagem de finalização do curso, que gostaria, né? Não sei exatamente quem tá, quem entrou agora e quem está aqui com a gente. Oi? O Patrick está, mas tem alguém da Mães pela Diversidade que gostaria de passar seu recado? Porque é isso, gente, está acontecendo também a conferência. Andréia, então... Fala, Andréia. Andréia, você está com o seu microfone desligado. Não, eu não estou. Ah, tá. Era nós mesmos. Pode falar. Avisa que ela pode falar. Pode falar, Andréia. Tá. Gente, na verdade, meu computador não conversa contigo. Eu tinha esquecido disso. Mas a gente está ouvindo, Fábio. Estamos ouvindo, sim. Pode ir. Tá bom. Agradecer o convite da Analice, agradecer o convite de todos, todas, todes que estão aqui fortalecendo essa rede, gente. Juntos a gente pode mais. Obrigada.
Obrigada. Tá aberto? Abre esse microfone. Alguém do município de Santo André, Patrick, Ana? Tem a Regiane aí, mas depois ela volta. Como eu aprendi hoje, eu só vou arquivar que agradecer a todo mundo e arquivar que é preciso radicalizar sem perder de vista a ternura. Então, um beijo para todo mundo. Ah, ele é perfeito. Perfeito. Regiane, da Mãe pela Diversidade. Estou feliz que ela está aqui na sala com a gente. Né? É um agradecimento assim, de mãe. Porque todas as vezes que nós vivenciamos um movimento tão bonito de avanço, de sensibilização, de possibilidade, isso facilita muito a nossa vida. De ordem prática, aqui falando como mãe, e eu não consigo experimentar a dor de uma pessoa LGBT sendo mal atendida num serviço de saúde, porque eu não sou uma, sou só a mãe. Mas o meu coração fica quentinho, cheio de gratidão, em nome de todas as mães. Eu gostaria muito de agradecer esse esforço e esse movimento de vocês nessa busca, né? Nessa busca de acolhimento, entendimento, expansão, para que os nossos filhos sejam acolhidos e bem acolhidos e possam ocupar esses espaços com paz. Porque não basta só eles ocupem esses espaços recebendo olhares tortos, banheiros segregados, por exemplo, mas que eles ocupem esses espaços com paz. Então, nós gostaríamos muito de agradecer a vocês. Muita gratidão mesmo. Sintam-se todos abraçados. Nós que agradecemos a participação de vocês. E a da Renafro? Chama. Será que ela já foi? Tá aqui, ó. Tá, consegue falar. Oi, eu tô aqui. Esse curso é, na verdade, da associação e a Renafro é apoiadora. Ótimo. Então tá aí, Zona Leste, já, hoje aqui eu quis deixar para hoje, então meu povo está tudo na venda também. É um agradecimento por ter aprendido e continuar aprendendo sempre. Então para mim é muito gratificante que ela esteja aqui, porque ela faz parte de um projeto muito grande também nosso em São Paulo, junto com o Pai Celso Chapian. Que é o Xirê, e a partir do Xirê a gente foi transformando, e essa política pública para nós é muito interessante. Paulo Freire, Educação Popular de Saúde e as práticas integrativas nos traz conforto de eu poder fazer um bom escaldapé. Eu vou mandar para vocês também, para vocês entenderem o que é o escaldapé, quando a gente está, sabe, com alegria, não só com as nossas tristezas pós-pandêmicas ou antipandêmicas, né? Diante do cuidado com a saúde mental. Todos os projetos é com base no cuidado da saúde mental. Sim. E aí a gente está vendo esse projeto e divulga. Vamos lá. Sim. Muito grato a todos. Obrigada, Cris. Paloma do CIE, está por aí? O Jean da Vivências, a Aline. Estou esquecendo de alguma? A Ana Clara. Não? O Instituto Multiverso não está aqui presente porque eles estão lá na Conferência Nacional também da Saúde. Que assim, esse debate está reverberando, né? Em todos os espaços de participação social. Isso é muito bom. Tem que ter vários espaços, né? Isso que... Eu acho que esse curso nos mostra isso também, né? A necessidade de ter vários espaços para que as pessoas possam, de fato, participar, né? Onde estiverem. Vamos abrir as câmeras e finalizar? Então, pede para todo mundo abrir? Pede. Isso. De repente. Pessoal, abre todo mundo as câmeras. Para a gente tirar uma foto aí. Não, deixa eu ver aqui.
Você consegue fazer isso? Às vezes a pessoa não consegue, né, abrir as câmeras. Acho que deu certo. Ó, tira a foto aí. Olha lá, tira a foto aí. Aqui não chegou. Ah, tá chegando. Peraí. É engraçado. Não, é que. Vocês tiram foto, eu estou gravando. Tira a foto aí, Ana. Você, Jefferson. Tira foto. Chegou ali. Olha, abaixa aí. Na mesma altura. É, Regiane. E somos multi, né? A gente não pode esquecer que somos multidimensionais. Né? A gente representa vários coletivos aqui. Instituições, coletivos. Tirou? Tirei. Então tá bom. Beleza. Então, beijos até o próximo. Até os próximos. Obrigada pelo doce, querido. Tá aberto aqui? Tá aberto. E a próxima reunião do OCUP-SUS, do Observatório, porque as reuniões são mensais. Esse mês a reunião foi a semana passada, tá? Então, na próxima reunião, a gente já vai estar convidando todos vocês por e-mail, porque a gente considera que todos vocês agora participam do OCUP-SUS Juventudes, que é o nosso observatório. Tá bom? Então, a gente vai se ver sempre, né? Obrigado a todos. Tchau, tchau.